Em primeiro lugar, também espero que todos estejam bem, estejam com saúde, estejam se cuidando. Passo a palavra já de cara para o nosso diretor, Paulo Paim, para que possa fazer os pronunciamentos iniciais. Por favor, Paim. Obrigado, Luciano. Deixa eu cumprimentar o Hirata e o Viero. Agora, formalmente, bom dia aos dois. Bom É uma dia. fala rápida inicial. Bom dia a todos também que já estão na sala. É uma fala muito rápida, mas para destacar a importância deste dia, deste evento, por dois grandes motivos, né? O primeiro é de que o Rio Grande do Sul está empenhado definitivamente. Desculpa, eu li, Irata, a capa da tua apresentação e achei interessantíssimo, é sobre ela que eu vou falar. Então, o Rio Grande do Sul está definitivamente empenhado em colocar, né, os recursos hídricos subterrâneos, a água subterrânea, para cima da mesa e não para baixo, né, como ela sempre esteve até agora. Vocês dois, muito melhor do que eu, o Sérgio também, que é do ramo, enfim, o pessoal da área que trabalha com água subterrânea, que é do ramo, sabe muito bem como é que esse assunto é tratado nacionalmente, né? Pelo próprio Conselho de Recursos Hídricos, que estabelece lá aquelas resoluções malucas que são absolutamente inaplicáveis, assim, na minha opinião pessoal. Então, mas o Rio Grande do Sul não quer andar nesse caminho, não, né? Nós estamos devagar e sempre. Está funcionando lá, voltou a funcionar a Câmara Técnica Específica do Conselho, e existe um programa de regularização de posse. Enfim, não vou fazer nenhum tipo de propaganda, só quero dizer que da importância deste momento para o Estado do Rio Grande do Sul. E o segundo é decorrência, né? O Rio Grande vive paralelamente um esforço grande, né, de, num curtíssimo prazo de 6 meses, debater, antes disso, né, avaliar nossa legislação, analisar o que deu certo e o que não deu, discutir, né, com todos os atores que militam, que trabalham, que, enfim, no sistema gaúcho de gestão da água, e propor, né, algo que nós estamos chamando de modernização da lei. Por que modernização? Isso é para vocês dois. É porque não há nenhuma previsão de revisão da doutrina. Ah, os pilares doutrinários da Lei 10.350 permanecem. O que nós estamos revendo e nós estamos atualizando é trazendo alguns instrumentos que foram pensados em 92, trazendo para 2021, ah. Com toda a carga de experiência que todos os atores gaúchos têm no sistema de gestão e de que vocês estão trazendo a experiência externa, digamos assim, né? Essas falas todas que nós organizamos com o apoio absolutamente fundamental do Luciano, do Gabriel e da Carmen, que estão da Secretaria Executiva do Conselho. Elas têm a finalidade exatamente disso. Nós vamos debater a nossa legislação à luz da nossa própria experiência de 26 anos, mas é fundamental que possamos ouvir vocês, não? O que que é que está acontecendo acima do Mampituba? Não é o caso do Vieira, mas o Vieira, como um pesquisador, também, não, ultrapassa os limites que o Rio Mampituba estabelece no Rio Grande do Sul em relação ao país. Então é isso, né? Esses dois grandes motivos nos deixam muito, para usar uma expressão gaúcha, muito faceiros, né? E de poder contar com vocês dois. É simplesmente isso, uma fala inicial. A palavra vai ficar com vocês, eu vou devolver para o Luciano, que é o nosso mestre de cerimônias, e com o pessoal que está assistindo depois no momento das falas. Muitíssimo obrigado pela presença dos dois. É uma honra tê-los aqui. Obrigado, Paim. Só antes de passar a palavra para os nossos palestrantes, gostaria de dar alguns recadinhos. As perguntas, por gentileza, façam no chat, para eu poder organizar aqui. E mantenha os microfones desligados, para a gente não haver interferências na apresentação, por gentileza.
E vou fazer agora uma breve apresentação do nosso palestrante, iniciando pelo professor Hirata. Professor Hirata é professor titular do Instituto de Geociências da Universidade de São Paulo, diretor do Centro de Pesquisas de Águas Subterrâneas, CEPAS, USP, e coordenador da área de Geociências da FAPESP. É geólogo com mestrado e doutorado pela USP e pós-doutorado pela Universidade de Waterloo, no Canadá. Trabalhou no Departamento de Água e Energia Elétrica da AE de São Paulo, no Instituto Geológico, no Centro Pan-Americano de Engenharia Sanitária, CEPES Peru, da Organização Pan-Americana da Saúde, OPAS, foi consultor da UNESCO, Agência Internacional de Energia Atômica e membro do Groundwater Management Advisory Team do Banco Mundial e professor visitante das universidades de Calgary, no Canadá, e da Costa Rica. Professor Hirata, por gentileza, tens a palavra. Legal, bom dia a todos e a todas. É um grande prazer estar aqui com vocês. Eu, inicialmente, então, agradeço ao Paim e Luciano e ao grupo do Conselho de Recursos Hídricos o convite. E realmente é muito legal vocês, como você falou, Paim, falar sobre as águas subterrâneas. E a minha apresentação, vocês vão ver que ela se dirige inicialmente para isso, que é quase. Eu digo assim um pouco anedótico, né? Porque eu sempre me vejo na obrigação de falar um pouco sobre as águas subterrâneas e colocar a água subterrânea em cima da mesa. Embora ela seja super importante, ela é responsável pelo abastecimento de 52% dos municípios brasileiros, total ou parcialmente, e aí eu vou apresentar esses números, etc. Sempre é importante falar isso, porque muitas pessoas, mesmo as pessoas que trabalham em área de recursos hídricos, não têm essa dimensão. Mas, então, para mim é sempre um grande prazer estar aí, dessa vez não pessoalmente, a última vez estive na Assembleia, e sempre é muito legal estar com vocês, mas a gente vai poder assim, interagir virtualmente aqui. Então, eu agradeço a todos e eu vou partir então para minha apresentação, Luciano, que acho que é a forma mais legal de eu comunicar as ideias com vocês e depois a gente está aberto para uma discussão. Eu entendo que tentei focar bastante a minha apresentação para a gente ter bastante tempo para esse bate-papo, que acho que é a parte mais legal, inclusive para mim, porque eu conheço mais a realidade de vocês e essa ideia colocada, né, de que a gente tem que olhar a gestão de águas subterrâneas de uma forma integrada a todo o sistema e também de uma forma um pouco diferenciada em relação às águas superficiais. Então, sem muitas, eu vou então compartilhar a tela com vocês. Eu acho que agora estou em compartilhamento. Bom, então a ideia da minha apresentação hoje é falar sobre as águas subterrâneas, é tão difícil, mas necessário, gerir e uma das coisas que eu acho que é um dos principais problemas, que eu também já falei, nós já comentamos um pouquinho aqui, é que um dos maiores problemas da gestão das águas subterrâneas é que a sua importância está escondida atrás das estatísticas oficiais. Eu não estou falando que as águas subterrâneas simplesmente estão fora da nossa vista, porque estão sob a terra. Mas mesmo as nossas estatísticas oficiais escondem as águas subterrâneas. E claro que ela estando fora dessa visibilidade, mesmo oficial, das nossas estatísticas, acaba ficando fora da percepção dos governantes e também fora da percepção da própria sociedade. Eu acho que esse é o principal problema das águas subterrâneas e, portanto, uma das funções nossas na academia, estou na Universidade de São Paulo, eu acho que é tentar colocar isso de forma realista, obviamente, né? As águas subterrâneas são tão importantes como qualquer outro recurso hídrico do planeta, a água atmosférica, a água superficial e a água subterrânea, acho que são igualmente importantes, e cada um atende à sua necessidade num determinado momento de forma mais apropriada. Mas eu acho que a água subterrânea não tem o mesmo status de visibilidade que os outros recursos. Bom, então vou falar então sobre isso, né? Sobre a importância das águas subterrâneas no abastecimento público e privado no Brasil.
Esses dados que eu vou apresentar aqui, eles foram tirados de um estudo que nós fizemos através do Instituto Trata Brasil, né, que acho que muitos de vocês conhecem. O Edson nos convidou para falar sobre as águas subterrâneas, a importância das águas subterrâneas, e resultou de uma publicação. Se alguém tiver interesse depois nessa publicação, é um livro que está disponível então na internet. Vocês podem ter esses dados, e lá tem muito mais dados a respeito dessa importância. Mas eu gostaria de dizer que nós temos mais de 2,5 milhões de poços tubulares, ou os poços vulgarmente chamados de artesianos, tá? E isso não existe nenhum dado de governo. Por exemplo, os últimos relatórios da ANA, já na época do fórum, eu estava conversando com o pessoal da ANA, eles colocavam pela primeira vez mais de 1 milhão de poços tubulares. Com certeza nós temos mais de 2,5 milhões de poços. Somente o censo agropecuário do IBGE, ele fala em mais de 1 milhão de propriedades rurais brasileiras. Tem pelo menos um poço tubular. Então, com certeza, nós temos mais poços na cidade do que na área rural, portanto, nós facilmente alcançamos 2 milhões e meio de poços. Aditivamente, nós temos mais 3,5 milhões de poços escavados e nascentes. Lembrando que nascentes são águas subterrâneas também, a surgência da água em nascentes é uma das manifestações de água subterrânea. E os poços escavados, que são muito comuns nas áreas periurbanas das cidades e também nas áreas rurais. Então, com isso, nós totalizamos algo como 3, 5 milhões de captações de águas pelo país. Mas o que representa isso em termos de importância para nós? Só os poços tubulares, não estou falando dos poços escavados, porque é muito difícil ter essa estatística, mas só os poços tubulares extraem mais de 18 bilhões de metros cúbicos por ano, ou seja, 557 metros cúbicos de água por segundo. Não é pouco, não é pouco. Isso é suficiente para abastecer, por exemplo, 10 regiões metropolitanas do porte de São Paulo. Ou o suficiente para abastecer toda a população brasileira, ou seja, 207 milhões de pessoas poderiam ser abastecidas com essa água toda. Mas o que é interessante também é que isso, pensando em termos de valor de água, nós estamos falando algo que a água subterrânea, ou junto ao serviço que a água subterrânea gera, somente nessa questão da suplementação de abastecimentos e tudo mais, representaria alguma coisa como 54 bilhões de reais por ano. Não estou falando de valores de serviços ecossistêmicos, eu estou falando da água como recurso, tá? Só os poços tubulares que estão instalados hoje valem 57 bilhões de reais. Então, se nós tivéssemos que reinstalar esses poços novamente, nós gastaríamos nisso 75 bilhões de reais. Isso é mais ou menos 6,5 anos de investimentos em água e saneamento do país, tá? Então, nós temos aí um parque de águas instalados hoje que tem esse valor, vale 75 bilhões de reais, tá? E que 90% disso foi iniciativa privada. Isso é dinheiro privado, porque 90% das extrações de água desse país foi uma iniciativa do abastecimento privado. Quer dizer, o setor privado colocou dinheiro e instalou esses poços. Então, nós temos aí uma participação privada na suplementação de abastecimento do país. E considerável, considerável, uma vez que ele vale 75 bilhões. Isso porque as águas subterrâneas, se nós olhamos o SNIS ou outro censo de abastecimento, a água subterrânea abastece somente, ou entre aspas, somente 10% da população brasileira, em termos de abastecimento público, de concessionário. 90% da água subterrânea ela é de uso, ou suplementando esse abastecimento, mas ele está na mão de poços privados. Entretanto, embora somente 10%, nós devemos ver que 52% dos municípios brasileiros também fazem uso, em alguma medida, do abastecimento público, no abastecimento público dessas águas subterrâneas. Isso porque esse número é bastante interessante comparativamente à população, porque as cidades, quanto menor a cidade, mais a água subterrânea ela vai ganhando competitividade. Vai se tornando a melhor opção pela facilidade de operação dos poços, pela não necessidade de pessoal no dia a dia
do tratamento da água, de extrações de tratamento de água, mesmo em termos de CAPEX, é muito menor, e a água subterrânea tem uma grande vantagem de ser possível ser faseada. Ou seja, você instala um poço, a população cresce, a demanda cresce, você instala outro poço, outro. Normalmente, quando você tem que fazer uma adutora, uma estação e reservação, isso normalmente você tem que fazer em grandes blocos, né? Então, a água subterrânea tem uma vantagem competitiva, sobretudo para menores municípios, e é o que acontece não só no Brasil, mas no mundo todo. Então, em termos de números de municípios, que a maior parte dos municípios brasileiros são pequenos, então a água subterrânea vai ganhando, quanto menor o município, vai ganhando mais competitividade. Tá? Isso para falar sobre a importância da água subterrânea em termos de Brasil. E eu gostaria então de falar sobre essa questão da estatística escondida das águas subterrâneas. Eu convido todos vocês, virtualmente, obviamente, devido ao período de pandemia, e para Recife, que é uma cidade lindíssima. Nós tivemos um projeto junto com o governo francês, o governo de Pernambuco e nós aqui de São Paulo, financiado pela FAPESP, pela FACEP e pelo Serviço de Pesquisa, pela Agência Nacional de Pesquisa Francesa. A gente teve um projeto muito grande, um projeto temático. Eu tive a oportunidade de coordenar esse projeto e o foco foi o abastecimento e a salinização das águas na região metropolitana de Recife. E aí uma coisa interessante que nós estamos lá numa região de 3, 4 milhões de habitantes, é a quarta maior núcleo urbano brasileiro. O abastecimento se dá com 10,4 metros por segundo, que 87%, quase 90% das fontes são superficiais, sobretudo no bloco norte, em direção Olinda, Paulista, né? Essa região tem um aquífero bastante importante lá. Mas quando você vai mais para o sul, mais para o centro de Recife mesmo, você tem uma outra situação geológica, que o aquífero é bem pequeno. Entretanto, e aí computando o todo, nós temos que basicamente Recife é uma cidade abastecida por água superficial, em 90%. Entretanto, Recife tem 13 a 14 mil poços tubulares particulares, o que extrai nesse total mais de 2 metros cúbicos de água por segundo. Ou seja, ao invés de 13% do abastecimento subterrâneo, como oficialmente nós temos nas estatísticas, esse abastecimento é 34%. Ou seja, a região metropolitana é 34% dependente da água subterrânea. E quando a gente olha que Recife ela é extremamente vulnerável à questão de períodos de seca, né? Nessa época, obviamente, como o sistema de água superficial ele falha, ele diminui a oferta, o que que acontece? Que as águas subterrâneas, então, ocupam uma posição mais importante. Isso que eu chamo de estatística escondida. É um número oficialmente escondido. Né? A água está escondida. A importância da água subterrânea está escondida, porque o gestor público olha, bom, nós vamos então centrar a nossa força em 87% do abastecimento que está na água superficial, então onde deve receber maior aporte. Mas, entretanto, a água subterrânea tem um valor que é considerável. No caso de São Paulo, onde eu moro, aqui na região metropolitana de São Paulo, nós estamos falando aqui a maior, obviamente, área urbana, com 21 milhões de habitantes, e nós temos uma demanda total de água de 68 metros cúbicos de água por segundo, que é mais ou menos servida nas épocas normais, embora nós sofremos um sério prejuízo na época da grande crise que nós tivemos alguns anos atrás. O sistema nosso de abastecimento ele é 99% superficial. É um sistema extremamente complexo de canais, tubos, túneis, elevatórias. É impressionante o sistema. É o chamado sistema integrado, que basicamente ele é 99% de água superficial. Legal. Aqui o gestor público fala, bom, é aqui que se nós pensamos na segurança hídrica da região metropolitana de São Paulo, é na água superficial e é verdadeiro. Entretanto, a região metropolitana de São Paulo tem 13 mil poços, né, tubulares, dos quais 70% são irregulares, ou mesmo não existe nenhum conhecimento a respeito disso, tá? São mais ou menos 70% são irregulares, ilegais, né? Ou seja, não tem cumprimento de lei. E esses poços são privados, esses 13 mil poços são privados, extraindo 11 metros cúbicos de água por segundo.
O que faz com que a dependência da região metropolitana de São Paulo, de novo, não é 1%. A nossa dependência é 16% das águas subterrâneas, e durante a crise isso chegou a 25%. Ou seja, um quarto do abastecimento durante a crise veio de água subterrânea. Então, imagine se você perdesse 11 metros cúbicos de água por segundo, você teria colapsado a região metropolitana de São Paulo, ou pelo menos parte da região, sobretudo o bloco centro-norte da região metropolitana de São Paulo. Tá? Então, essa novamente é o número da minha da estatística escondida. E o água subterrânea, interessantemente, é o quarto maior manancial de abastecimento, perdendo para os três grandes, mas é o quarto maior manancial em São Paulo. E não é o manancial oficial. Lembrando que isso sim é uma coisa muito preocupante. Como eu comentei, 70% dos poços são irregulares. E, portanto, a segurança hídrica, eu ouso dizer que a segurança hídrica, ou pelo menos uma parte da segurança hídrica da região metropolitana de São Paulo, está em poços irregulares. Tá? Então, essa é uma questão importante também. Bom, o que a gente aprende, porque eu chamo de lições aprendidas no campo, né? O que nós aprendemos aí de todas as experiências em Recife? Temos trabalhado muito, inclusive no plano da bacia do Alto Tietê, e desde o relatório zero, né, e das atualizações, a gente tem sido bastante atuante como Universidade de São Paulo, provendo desses números e dessas avaliações. E o que, que são essas lições que a gente aprende analisando, então, o nosso grupo, todo o país? As águas subterrâneas são muito mais importantes do que a percepção da sociedade dos governantes, como eu havia comentado. Em muitos casos, mesmo fora de períodos de estiagem, as cidades colapsariam sem as águas subterrâneas privadas, pois os sistemas de abastecimento público já operam no limite. E durante a crise, obviamente, a porcentagem do abastecimento de água subterrânea aumenta significativamente. Eu gostaria de levar então vocês nesse tour para uma cidade no interior. É uma cidade grande no interior de São Paulo, é uma capital regional, que é São José do Rio Preto. Ele fica no extremo norte do estado, e é uma cidade com uma população de 1,5 milhão de habitantes. O abastecimento, ele é feito por 30% água superficial, através de uma captação que eles têm no Ribeirão Preto, né? 70% de águas subterrâneas extraído de dois aquíferos. O aquífero Guarani, que é um aquífero confinado, um aquífero de águas muito antigas, são águas fósseis, e o aquífero Bauru, que é um aquífero superficial que ocupa metade do estado de São Paulo. E a diferença é que no primeiro caso do Guarani, nós estamos falando de poços que têm que ter profundidades acima de 1.000 metros, está debaixo do basalto. Os poços têm 900 e pouco a 1.000 metros de profundidade, então são grandes obras de engenharia. E o aquífero Bauru ele é um aquífero livre, semi-livre, e os poços são de 150, cento e poucos metros de profundidade. E, portanto, tem muito mais poços do Bauru que poços do Guarani. Mas aí, então, nós temos 30% superficial, 70% água subterrânea, esse é o dado oficial. De novo, a palavra entretanto, vocês vão ver que é a última vez que eu vou usar essa palavra entretanto na minha apresentação, mas o entretanto é que essa conta não leva em conta o abastecimento complementar das águas subterrâneas. Se você levar em conta isso e você considerar todo o conjunto, é mais ou menos a participação complementar privada representa quase o mesmo volume da água superficial, água subterrânea do Bauru, água subterrânea do Guarani e água subterrânea do Bauru, mais retirado de poços privados. O que eu queria e por que a nossa visita a cidade de Rio Preto era mostrar esse mapa aqui. Esse mapa é o mapa de São José do Rio Preto, é esse contorno que vocês veem aqui, é o contorno da cidade, é o contorno urbano da cidade, tá? E cada um desses pontinhos aqui representa um poço outorgado. São os poços outorgados. Os poços verdes são os poços do poder público, do serviço de água, serviço autônomo de água. E os pontinhos azuis são os poços privados, tá? Então, esses são os poços outorgados. Entretanto, falei de novo a palavra, mas entretanto, essa jabuticabeira que vocês estão vendo aí, ela é a realidade. É a realidade. Esse
nós temos então os postos otorgados mais os postos irregulares. 83% dos postos são irregulares, ou seja, não tem registros junto a um órgão público, não tem nenhum registro junto ao órgão público. Então, esta é a realidade de representação do trabalho do emprego. Tá? Então, obviamente, quando a gente pensa em algo como manejo, como gestão, como coisas desse tipo, é bastante difícil sempre pensar em alguma coisa dessa, sobretudo porque esses postos são irregulares, ou seja, você não tem, não digo nem controle, nem permissão de uso, você muitas vezes não sabe nem onde estão. Neste caso de Ribeirão Preto, sim, porque esse foi um trabalho do serviço de água, né? O serviço de água, ele consegue facilmente identificar, falar a verdade, dizer, a maior parte desses postos são postos de prédios. Tá? Então você chega, vê o prédio, ele tem uma conta de água irrisória e, obviamente, ele tem que ter poço. Então a companhia chega lá e fala: ah, vocês têm um poço, eu não... Ela, como a empresa que fornece água, ela não tem nada a ver com o poço em si, mas ela pode cobrar pelo serviço de esgoto. E se ela não fizer isso, ela tem uma perda de rendimentos, ela já perde uma parte. Na parte da água superficial, na parte da água de consumo, então, obviamente, ela vai perder, se não tiver a parte da água do serviço de esgoto, que é um serviço que ela presta. Então, ela pode cobrar por esse serviço, e é o que ela faz: ela hidrometra todos os poços e cobra, então, pelo serviço de esgoto e recupera, então, a parte financeira, para equilíbrio financeiro dela. Então, esses são os poços. O que nós fizemos lá foi analisar quais são os prejuízos sociais e econômicos para essa sociedade, e igualmente no estudo também pinta uma pergunta que é: estamos realmente incluindo as águas subterrâneas na solução real do problema de águas? Né, embora aí seja uma cidade abastecida com água subterrânea, existe aí então uma quantidade de água privada, privada, desculpe, o termo foi incorreto, águas extraídas por poços privados. Tá? E a maior parte, 83%, como eu disse, sem água. Mais para frente, quais são os problemas, então, do uso descontrolado, ou que nós chamamos de superexplotação, embora esse termo, o pessoal não gosta do termo superexplotação, porque é um tema pouco preciso, tecnicamente, mas é um termo que comunica muito bem a ideia de que alguma coisa está acontecendo de errado e a gente está super extraindo água do aquífero, né? Nós estamos extraindo água marca a sua capacidade. Mas quais são os problemas, então, do uso descontrolado ou não regrado, não regulamentado, e o que nós chamamos, então, de superexplotação? Gostaria, então, de pontuar alguns problemas, como uma perda significativa da espessura do aquífero, como foi esse caso, e em alguns lugares nós podemos perder a água subterrânea, pela perda da espessura saturada, aumento do custo de perfuração, porque, basicamente, o custo da extração de água subterrânea nem é tanto a perfuração do poço, tá? Nem é tanto capital inicial de investimento, mas sim a energia elétrica. Energia elétrica que é o ponto mais, é o ponto chave no custo da água extraída, da água subterrânea extraída. Então, quanto mais você tem que tirar de mais profundo, mais altura manométrica você tem que vencer, maior custo maior custo terá a sua água. Então, isso é uma questão bastante importante. É o custo da água baseado na energia, tá? E por isso, não tanto no Brasil, mas em outros lugares, como na Ásia, é muito comum isso, os programas de incentivo ou de coisas de água subterrânea, tá, inclusive no uso do diesel. Os órgãos, eles pagam o diesel muitas vezes para obtenção de água. Então, existe aí uma questão do incentivo, né? Bom, outro ponto também é o aumento do custo da extração da água, não tanto pela exaustão do aquífero, mas pela interferência entre poços. Quando você tem, no caso do Rio Preto, por exemplo, poços muito próximos um do outro, então o que acontece é que um poço tem o seu rebaixamento hidráulico, opa, tem o seu rebaixamento, né? E só que esse se interfere. Então, se você tem muitos poços, esses rebaixamentos vão se interferindo, vão se somando, e a resultante disso são níveis muito mais baixos. Obviamente, com o aumento do custo de extração e também, algumas vezes, foi a exaustão de algumas partes desse aquífero. Um outro problema são os impactos ambientais indesejáveis, e um desses que eu chamo muita atenção aqui é que quem mantém o fluxo de base ou a perenidade dos rios, sobretudo em áreas tropicais, que você tem um período chuvoso e um período seco, quem mantém o rio no período seco,
Não é, obviamente, a água da chuva, porque não tem mais chuva, mas quem mantém a perenidade desses rios é a água subterrânea. Então, nós estamos falando que muitos rios caudalosos e grandes, alguma coisa como 30, 40% da vazão total anual é essa vazão. Então, vem de água subterrânea, e se você tirar essa água subterrânea da jogada, ou por superextração de margens, o que acontece? Você diminui, então, o aporte e causa problemas no rio. Desde secar o rio até você causar problemas de transporte de sedimentos, manutenção de vida ribeirinha, vegetação de mata, ciliar, etc, etc. Tudo isso está associado à questão ambiental. Um outro ponto também é a intrusão de águas de baixa qualidade para o aquífero e o caso mais notável, né, mais comum, inclusive na literatura, mas não necessariamente é exclusivo de águas marinhas. Tá? Você pode ter aqui, por exemplo, o mar, o aquífero deságua no mar, no caso de Recife também era esse caso. E aí o que acontece? Você tem a intrusão, isso é um equilíbrio hidráulico que existe entre as águas doces, que saem, descarregam no mar, e a pressão da água salgada vindo do outro lado. Então, isso que é um equilíbrio bastante dinâmico, mas se você tira a água subterrânea, obviamente, então você começa a trazer água marinha, isso nós chamamos de intrusão salina, ou intrusão de água marinha, né? Pode acontecer em aquíferos livres, como neste caso, e pode acontecer em aquíferos confinados. No caso de Recife, particularmente, eles já perderam uma parte da orla desse aquífero freático, mas eles usam aquela quantidade de poços, não está mais nesse aquífero superficial, eles estão nesse aquífero mais profundo, que ainda preserva a qualidade da água, sendo água doce. Tá? Mas então, com o bombeamento, então, você vai fazendo com que a água salgada adentre dentro desse aquífero, e aí você perde o aquífero por regimes de extração. Né? Então, a salinidade acontece por falta de gestão. Um outro problema também é a subsidência, é o afundamento geotécnico, ou seja, você pode ter colapso, como nesse caso, durante a perfuração de um poço. Esse que é um problema em um relevo kárstico, ele não é tão comum no Brasil como em outros lugares, como na Europa, inclusive. Mas se você não controlar então a extração e não controlar então o processo de perfuração, você pode causar um problema geotécnico como esse aqui no norte do país, no Piauí, ou aqui na Cidade do México, você vê esse prédio, ele está totalmente deformado. Isso daqui acontece por uma subsidência diferenciada, né? Então, a Cidade do México tem vários casos de problemas de afundamentos do terreno, e nesse caso é um sistema sedimentado, ele não é como no primeiro caso, como kárstico. Tá? Então, vai causando esses problemas. Então, nós temos problemas geotécnicos, que também é considerado como um problema de superexplotação. E a falta de equidade social é menos conhecido, mas atualmente mais em voga, quer dizer, fazendo parte de uma agenda, acho que é bem legal isso, que nós podemos causar desequilíbrio ou falta da equidade social, quando, por exemplo, você tem em um determinado local pequenos usuários, como por exemplo pequenos usuários rurais, que se utilizam do aquífero na porção mais rasa, porque eles não têm tanto capital e os poços deles são pequenos, e aí um grande extrator de água, que pode entrar oficialmente, mas sem dar-se conta dessa relação entre águas mais superficiais, inúmeros usuários e o aquífero, então ele começa a extrair a água. E aí causa o rebaixamento e seca o poço dos pequenos, né? Então, tem que existir aí uma atenção, e aí é um caso bastante comum que acontece em várias partes do mundo sobre essa questão de grandes extrações, que podem até ser legais, que afetam então usuários socialmente vulneráveis. E por último, eu gostaria de dizer que os problemas dos poços clandestinos, um dos grandes problemas que acontece com ele é que a falta de controle e no manejo do recurso e perdas de oportunidade, obviamente, mas usuários irregulares monitoram muito menos a qualidade das águas subterrâneas, estando mais sujeitos à contaminação. Então, existe mais risco. Tá? Então, isso sem dizer dos poços que não são bem construídos, bem acabados ou bem preservados, como esse aqui é um poço aberto. Tá?
e abaixo do nível do terreno, se tiver uma corrida de água, por exemplo, isso daqui pode ficar tudo debaixo d'água e água superficial contaminada pode ingressar dentro do poço, contaminando o poço, aqui nesse caso também, ou se não, porque pode cair coisa, insetos, etc, etc, né? Ou mesmo estar perto de uma fonte de contaminação importante. E como não existe a rotina de análises químicas, é o que acontece que pode ter problemas de saúde. Então, e perdas financeiras às concessionárias públicas que não cobram pelo serviço de esgoto, nesse caso dos problemas dos poços clandestinos. Bom, por que que isso daí, por que que nós temos tantos poços irregulares, no país, né? Essa é uma pergunta que, inclusive, houve uma mesa redonda bastante interessante durante o Congresso da Associação Brasileira de Águas Subterrâneas, o Congresso Internacional de Águas Subterrâneas, aqui eu faço uma pequena pausa para os comerciais, dizer que nós estamos, ano passado, 2020, o Brasil ia sediar o Congresso Internacional de Águas Subterrâneas. É uma atividade anual da Associação Internacional de Hidrogeólogos, né? Então, o Brasil, então, nós aceitamos ser quem ia receber isso, e nós ampliamos essa ideia do Congresso Internacional através da Associação Internacional de Hidrogeólogos. Existe a Associação Brasileira de Águas Subterrâneas, que é uma das grandes associações de águas subterrâneas do mundo. Então, nós coincidimos com o nosso Congresso Brasileiro de Águas Subterrâneas e coincidimos com o Congresso Latino-Americano de Hidrogeologia. Então, juntamos as três associações, a ALSUD, que é latino-americana, a ABAS e a IAH, para construir um supercongresso do ano passado, do segundo semestre. Entretanto, por razões óbvias, nós não tivemos esse congresso. Nós fizemos o congresso uma sequência de sessões virtuais, que foi um grande sucesso. E desde então nós estamos fazendo webinars mensais. Inclusive, daqui as próximas semanas nós vamos ter um falando sobre, inclusive, gestão de águas. Se vocês entrarem no site da ABAS, vocês vão ver isso, que é um nacional. E no final do mês, desse mês aqui, nós vamos ter um sobre os jovens hidrogeólogos. Então, a Associação de Hidrogeólogos Internacional, ela tem um núcleo dos jovens hidrogeólogos, então eles vão fazer um debate sobre carreira, educação. Então vai ter esse evento ao final do mês. E no próximo mês nós vamos falar sobre a América Latina, a hidrogeologia na perspectiva da América Latina, e assim por diante nós vamos ter até agosto, que é o nosso congresso, que acho que vai ser híbrido, né? Vai ter metade presencial e metade, ou uma porcentagem da apresentação virtual. Mas nós vamos fazer então esse congresso. Dentro desse evento, eu participei de uma mesa junto com Stephen Foster, que hoje ele foi diretor do Serviço Geológico Britânico, né? E também foi meu chefe no Banco Mundial, na Organização Pan-Americana de Saúde. Meu super chefe, né? Ele sempre tem sido meu chefe nisso, mas a gente tem feito várias coisas juntos. É um super amigo também. E ele junto com ele e junto com outra pessoa não menor, que é Emílio Custódio, que também reputo como um dos grandes hidrogeólogos mundiais, né, um espanhol. E o Emílio, nós três discutimos sobre por que que a legalidade dos poços não é atrativa, por que que não tem um sex appeal, assim, que atraem as coisas, né? Por que disso? Essa foi a pergunta colocada na mesa e a gente conseguiu levantar isso, que é um artigo que está saindo agora no, na revista do Hydrogeology Journal, tá? Que é o journal, a publicação oficial da Associação Internacional dos Hidrogeólogos, né? Uma revista científica. E tem uma publicação nossa que vai sair agora proximamente, no próximo número. Mas aí tem essa tabela aqui, que a gente fala aqui, por que da irregularidade? Existe uma falta em termos dos stakeholders, né, dos interessados. Nós podemos ver que nós temos problemas que facilitam a irregularidade ou que dificultam a regularidade, no nível dos usuários,
no nível da agência reguladora e no nível dos perfuradores de poços, né? Então, existem várias coisas que induzem o usuário a não regularizar o seu poço, a agência reguladora a não obrigar a regularidade do poço e os perfuradores de poços a também não entrarem nessa regularidade dos poços. Então, são várias coisas, nós elencamos aqui 15 delas, e elas são para o mundo, tá? Não é específico do Brasil, isso aqui no Brasil tem mais ou menos alguns desses aí, mas nós tentamos usar a grande experiência de todos que temos em várias partes do mundo, e acabamos tendo essa tabela. Tenta sintetizar isso. Então, a primeira é a falta de entendimento da necessidade e benefício da regulação, da regulamentação. O usuário não entende qual que é o benefício que ele tem em regulamentar um poço. Ele fala, o que que eu ganho com isso, né? Existe uma falta de compreensão do funcionamento do aquífero e dos impactos do uso e problema de contaminação. Então, a água subterrânea aí sim é um problema de estar debaixo da terra, e se a água subterrânea se move muito lentamente. Então, o problema acaba sendo que nem aquelas doenças que vão te pegando, mas você não se dá conta disso. A água subterrânea é a mesma coisa, né? É tipo daquelas doenças que não é alguma coisa visível fisicamente. Então, ela vai acontecendo. E pior ainda, que essa falta de compreensão de como funciona o aquífero também acaba induzindo que ele esconde também qual que é o direito que o cara tem. O cara tem um poço regular, por exemplo, e os vizinhos deles têm um montão de poços que bombeiam um montão de água de forma irregular, a perda da capacidade do poço dele é uma razão, a razão disso é a extração irregular dos poços dos vizinhos. Só que o cara não entende isso e acaba não indo até o órgão ambiental, o órgão gestor, e fala, olha, eu estou sendo prejudicado, né? Estou sendo prejudicado. Isso é uma coisa que a gente fala que é um conflito não aparente, né? O conflito existe, mas ele não é aparente ao usuário. Existe uma tolerância social de poços irregulares. Então, isso é uma questão um pouco mais histórica, porque o que nós temos aqui, antigamente, né, nós tínhamos a ideia que a propriedade da terra é a propriedade da água, então, e que obviamente não é assim, constitucionalmente, mas existe uma tolerância social que fala, não, esse negócio de poço irregular não é um grande problema também, sobretudo pelo segundo ponto também, da não compreensão dos problemas e dos impactos. Falta de pressão dos usuários às agências reguladoras na fiscalização e controle, porque eles não entendem esse funcionamento, não entendem os seus direitos frente aos conflitos, e os conflitos não são aparentes, então existe uma falta de pressão dos usuários às agências reguladoras. Nenhum retorno é percebido de pagamento de taxas de extração, porque muitas vezes a taxa do uso da água, só que o usuário não percebe qual é o benefício que ele está recebendo. Para ele é estratosférico esse negócio de plano, de bacia, essas coisas é um pouco estratosférico. Então, ele não tem uma relação direta a isso. Inclusive porque o Estado, e aí sim no final eu falo sobre isso, não tem uma relação de servir a isso, né? De oferecer algum serviço em troca. E a outorga é complexa e, acima de tudo, consome um tempo grande para ele e pode haver corrupção. Em termos da agência reguladora, o que nós temos é a falta de vontade política para controlar poços irregulares e cumprir a lei, porque como não recebe pressão, né, as agências reguladoras, então eles não vão entrar numa seara, numa discussão que, né, que está mais ou menos tranquila, então existe isso. Ausência de tradição institucional e estabilidade organizacional, as coisas mudam muito, sobretudo em países em desenvolvimento. Conhecimento de dados e dados limitados sobre o comportamento das águas subterrâneas, que vem também a ajudar nos outros pontos. Capacidade operacional de campo é insuficiente, isso é institucional, não só na água subterrânea, recursos hídricos, mas em todas as outras áreas também no Brasil. Recursos hídricos subterrâneos não são vistos como uma prioridade pela sociedade, e crença que as águas superficiais centralizadas são as melhores soluções para a cidade. Então, muitos engenheiros de abastecimento preferem sistemas centralizados baseados em água superficial do que você ter vários poços distribuídos na cidade. Então, é uma questão de formação, inclusive, né, em relação a isso. Depois, em termos dos perfuradores de poços, a falta de relação sólida de controle com a agência reguladora, falta essa
relação sólida, né, com agências reguladoras, isso conversa muito. Desejo tornar a regulamentação menos rígida para reduzir custos, né, porque uma das primeiras coisas que várias empresas, sobretudo as empresas menores, falam, ah, tem que diminuir o custo, ah, então vamos fazer sem regulamentar, porque você não precisa pagar outorgas, você não precisa pagar todo o processo, então isso você economiza alguma grana. Depois disso é falta de cimentação sanitária. O pessoal tenta diminuir na cimentação sanitária, porque para que serve cimentação sanitária? É só proteger a qualidade da água. Quem vai se importar com isso? Brincadeira. Conhecimentos limitados e sistemas hidrogeológicos e a sua importância, né? O que acontece nas águas subterrâneas, e aí partindo já para o final da minha apresentação, eu gostaria de dizer que as águas subterrâneas é um dos mais típicos casos da tragédia dos comuns. O conceito da tragédia dos comuns é o conceito do Hard, que é um conceito bastante antigo, 1968, é bastante comum. É quando o pessoal tenta explicar coisas de uso de recursos naturais. Quando você tem um recurso natural limitado, como por exemplo a água subterrânea, então você tem um recurso limitado. Então, o conceito da tragédia dos comuns, ele fala o seguinte, que quando você tem um recurso limitado, algumas vezes, inclusive pela falta dele, você tem uma atitude individual para solucionar o seu problema particular. Então, por exemplo, como nesse caso aqui, você tem um problema que você não gosta do transporte público, por vários motivos de transporte público, então você fala, ah, então eu vou de carro para o meu trabalho, né? Então eu falo assim, e aí não só você, como todo mundo faz isso. Como todo mundo faz isso. Então, tem a mesma saída, tem a mesma capacidade, então todo mundo vai fazer um negócio desse tipo. Então ele vai pegar o carro. Então, aí você fica, esse sujeito aqui, esse motorista, como esse, todos os motoristas, falam assim: se esses idiotas pegassem um ônibus, eu estaria em casa. Né? Então, é um problema. A soma das soluções individuais cria um problema para todos, tendo um recurso limitado. E a água subterrânea é isso. O que aconteceu lá em Rio Preto? Todo mundo foi para a água subterrânea, né? Porque no início faltava água, depois. Operativamente fica de custo menor, então todo mundo foi fazendo. Só que o vizinho, o outro, todo aquele jabuticabal lá, a jabuticabeira teve a mesma ideia, né? Então aí causa o quê? Um problema para todos. E esse é um problema de gerenciamento bastante difícil, porque é um problema que afeta todos, lógico, todos aqui, todos esses motores estão sendo afetados por isso, mas não é de responsabilidade de ninguém individualmente. Ele é uma responsabilidade coletiva, mas não responsabilidade de ninguém individualmente, porque a pessoa, inclusive, não se apercebe disso, que essa é uma outra dificuldade. Bom, soluções, ineficiências de comando e controle, se você olha a estratégia de como funciona o nosso sistema em água subterrânea, nós temos o sistema funciona baseado na ideia do comando e controle, que é a abordagem de comando e controle. É o modelo mais preconizado nas águas subterrâneas. O Estado controla, disciplina, coloca leis e todo mundo tem que seguir isso em cima do controle. Então, existe o comando, a lei, e existe o controle que o Estado faz através da fiscalização. Essa é a abordagem preconizada em águas subterrâneas em várias partes do mundo, não somente no Brasil. O comando e controle é aquela que, enfim, de gerar o comportamento socialmente desejáveis, né? Esse é fala do field, dos fields, né? As autoridades políticas garantem o cumprimento de lei e então usam a fiscalização e a sua força de polícia, né? Como multas, etc., para fazer as pessoas obedecerem. Esse é o sistema de comando e controle. Entretanto, isso não funciona, não tem funcionado em águas subterrâneas, em uma situação de fraco controle em múltiplos usuários que nós temos em águas subterrâneas, muito difícil de identificar. Um poço construído ocupa 1 metro quadrado, né? Não é uma adutora que sai do rio, não é uma captação para irrigação do rio, né? É 1 metro quadrado e o poço está lá. E aqui em São Paulo está dentro de garagens, está dentro de montando no meio do jardim, etc, etc. A abordagem de comando e controle é limitada, sobretudo se não forem usados mecanismos participativos e de comunicação. Então, o que eu quero dizer é que a gestão dos recursos hídricos não se acha somente buscando água sob o solo, porque isso, inclusive, é minha culpa. Eu, como pessoa que já trabalho nesse setor de águas há muitos anos, há 40 anos, eu trabalho em água subterrânea,
E aí o que acontece é que a gente é muito atrás da demanda, né? A gente vai subir a demanda tendo mais poços, mais poços, mais poços, e o nosso conhecimento é procurar água subterrânea. E falar a verdade, o problema de gestão dos recursos não está debaixo da terra, está muito mais em cima da terra. Manejo de água é mais a gestão das pessoas, do uso da terra e da economia, do que a gestão da água em si. Claro, a gestão, o conhecimento do recurso hídrico é bastante importante. Entretanto, existe uma parte aí dos usuários, da compreensão, da aceitação, da comunicação e da participação ativa, e eles recebendo o resultado disso, que a coisa vai funcionar. Então, para finalizar, as minhas principais mensagens a essa apresentação, se a gente consegue encapsular tudo isso, as águas subterrâneas são mais importantes do que a percepção dos tomadores de decisão e da própria sociedade, como foi falado. A gestão dos recursos hídricos deve pensar o ciclo hidrogeológico, ou seja, deve pensar o todo, né, entendendo as relações que existem entre as várias águas e não somente um deles. Está certo que para uma cidade, para uma bacia, existe o uso preponderante de um dos recursos em relação ao outro, mas todos devem ser pensados em termos de planejamento. Todos eles devem ser pensados conjuntamente em relação ao futuro também, né? Então, quando um recurso, como o uso, por exemplo, o uso integrado entre água superficial e subterrânea, né, que nós chamamos de uso conjuntivo, muitas vezes a relação de água superficial e subterrânea, eles são muito complementares, né? Então, durante a época de chuvas, você tem bastante água superficial, é água provavelmente mais barata, é água mais disponível, né? Então, é a água que você deve usar durante esse período. Entretanto, na época da estiagem, falta água superficial, e aí você tem o grande armazenamento do aquífero, que pode, inclusive, ficar meses e meses, até anos, sendo extraídos, ou dezenas de anos, sendo extraídas do armazenamento, porque a água subterrânea, uma das coisas que ela tem, o aquífero tem, é um gigantesco e impressionante armazenamento. Que é justamente contrário do rio. O rio, ele tem baixíssimo armazenamento. Entretanto, o rio tem muito fluxo. A água subterrânea tem um pouco fluxo. A água subterrânea muito vagarosamente. Então, eles são muito complementares. E a gente tem que usar isso para melhorar o nosso processo de disponibilização e gestão das águas. As águas subterrâneas devem ser pensadas como solução e não como um problema. Eu canso de ver, eu iniciei minha carreira trabalhando com prefeituras na construção de poços. O Estado tinha um programa de doar poços para as prefeituras, para abastecimento de prefeituras. Então, o prefeito pediu o poço, a gente ia lá, entendia o problema e perfurava o poço para ele. Então, e o Estado financiava todas essas coisas. E eu comecei por aí, então eu vi muito pequenos municípios, etc, etc. E sempre, putz, é aquilo lá, a população que precisa de água, a gente vai perfurar o poço, mas meu sonho é ter uma captação de água superficial a 100 km de distância, que vai abastecer toda a cidade, né? Então, a solução para água superficial é a solução dos sonhos. E quando a água superficial tem, e é muitas vezes a solução para abastecimento de água, mas ela não é a única, né? A Dinamarca é 100% abastecida por água subterrânea, tá? Então, nós temos a Europa, de modo geral, ela é muito abastecida por água subterrânea. A Alemanha é preponderantemente abastecida por água subterrânea, Suécia. E não estão falando de sociedades atrasadas, não estão falando de sociedades não capitalizadas, não estão falando de sociedades com muitos problemas. Não, eles resolveram o problema com água superficial e com água subterrânea. As soluções de comando e controle são muito pouco eficientes no controle da irregularidade dos poços e captações de água subterrânea. E pensar serviço que o órgão gestor ou as concessionárias podem, né, desculpa, podem oferecer para o usuário, buscando o incentivo do registro de captação. Muitas vezes é possível colocar novos serviços, oferecer coisas ao usuário para tentar incentivá-lo a entrar na regularidade, né? Uma vez houve uma ideia numa discussão durante a crise hídrica, que era a ideia de que por que que a concessionária pública, na ideia do incentivo de trazer e identificar os poços irregulares, que é para eles é uma perda financeira importante do esgoto, por que não começar a oferecer um serviço ao usuário de água subterrânea? Não é obrigação dela, mas ela poderia fazer isso. Como? Por exemplo,
Um dos grandes problemas de análise de qualidade, poço privado, como a gente falou, é a qualidade da água. O usuário não entende a qualidade de água, não sabe como contratar um serviço de análise química, que tem que ser completo, etc., envolver solventes, metais. Então, por que que não a empresa concessionária não poderia dar esse serviço? A preços subsidiados, Titano, a bota preço aqui de um pico custo, não solar que vai cair. subsidiados, a preço de custo. Titano. Então, ela fala assim, ó, se você entrar nessa, eu forneço isso, eu pego a análise. E eu vou cobrar essa análise química. Você na conta d'água. Na conta d'água. Aí o cara fala: não, legal, só que para isso você tem que cadastrar o seu poço, dar os dados, etc. A companhia de água, inclusive, tem uma grande vantagem nisso, porque no dia da crise, ela sabe com quem ela contar. Ela sabe onde estão os poços, ela sabe os bairros mais abastecidos por água subterrânea privada e sabe como está andando a qualidade e como pode agir com eles, com esses atores. Então você teria aí uma participação muito interessante. Existe um benchmark, existe uma questão visual de visibilidade pública da companhia de água, um serviço, né, e você tem o usuário dentro desse sistema de forma inteligente. Então, repensar a gestão das águas com a participação do usuário e sociedade através de incentivos e ofertas de serviços e de comunicação social. Então, saindo um pouco da ideia do comando e controle, não só também de sistemas de gestão puramente econômicos, né, porque isso é uma outra toada que existe, que é comando e controle, a questão financeira e econômica, né, o modelo econômico, de eficiência econômica, mas sim partindo por algo que alguns pensadores, algum pessoal de recursos hídricos no Brasil chamam de sistêmico, de integração participativa, mas a ideia é isso, participar o usuário, participar a sociedade, sem a qual nós não vamos ter, então, uma boa gestão das águas. E nunca vamos vencer aqueles 70% de poços irregulares, tem estados com 90%, tá? Bom, era mais ou menos isso que eu queria dizer, acho que eu passei um pouquinho do tempo, eu falei 48 minutos, acho que é por aí, mas eu estou aí disponível para depois no nosso debate a gente poder aprofundar alguns desses temas. Essas são as principais mensagens. Tá, Luciano, pai, muito obrigado. Então, passo então a palavra a vocês. Tá, obrigado. Certo, professor Yata, muito obrigado pela apresentação. Nós tivemos alguns comentários, algumas perguntas aqui. A seguir, nós vamos ter já a fala do professor Vieira. Depois a gente apresenta essas perguntas. Acho que tem algumas perguntas que, inclusive, cabem aos dois depois debaterem. Então, vou fazer aqui uma breve apresentação do professor Vieira. Ele possui graduação em geologia pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, é mestre em geociências pela mesma universidade e doutor também pela mesma universidade. Atualmente é professor associado da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, orientador do programa de pós-graduação em geociências da UFRGS, realiza pesquisa acadêmica e aplicada nas áreas de geociências, hidrogeologia, geoquímica, geologia ambiental e petrologia, atuando principalmente nos seguintes temas: águas subterrâneas, hidrogeoquímica, hidrogeologia na Bacia do Paraná, geologia ambiental e petrologia ígnea. Professor Vieiro, tens a palavra. Bom dia, Luciano. Bom dia a todos. Inicialmente, gostaria de agradecer ao Luciano, ao Paim, à comissão organizadora desses debates, pelo convite, pela oportunidade de participar desses debates, desse projeto, né, de discussão de modernização da lei, que é muito importante, que é necessário trazer a público esse assunto, né, de gestão de recursos hídricos e, no caso de hoje, né, a gestão de águas subterrâneas. A questão, o problema, não o problema, mas a questão águas subterrâneas como sendo uma alternativa importante e extremamente demandada e utilizada hoje, como mostrou o professor Irata na sua apresentação agora. Depois vou trazer alguns dados aqui do Rio Grande do Sul. Mas as águas subterrâneas, então, como foi dito pelo professor Irata, e como é de conhecimento da gente que trabalha com isso, né, profissionais, pesquisadores e tudo mais, as águas subterrâneas são muito pouco vistas, são muito pouco conhecidas pela população, pela sociedade. E é isso, e esse é um dos fatores, talvez o principal fator,
que faz com que as pessoas não reconheçam a importância que ela tem e não reconheçam os cuidados que é preciso ter para que sejam conservados, preservados os aquíferos, enquanto mananciais para abastecimento em termos de quantidade, em termos de qualidade. A gente não enxerga as águas subterrâneas e, por isso, quem não está envolvido no dia a dia, quem não está envolvido na pesquisa, no estudo, quem não tem abordagem técnica do assunto, não reconhece a importância que ela tem no cenário atual, né? E talvez nos cenários futuros, a importância das águas subterrâneas sejam cada vez, possam vir a ser cada vez, pode vir a ser cada vez melhor. A gente, para quem está na área, todo mundo sabe, todo mundo já é bem popular o conhecimento de que as águas subterrâneas representam 98%, 99% das águas, da água doce disponível, né? Que apenas uma fração de percentagem de água está armazenada, está nos depósitos superficiais. E apesar desse volume todo de água subterrânea, né? O quanto ela é utilizada, o quanto ela precisa ser trabalhada, como se faz a gestão dessas águas subterrâneas. Não se pode trabalhar a gestão de águas subterrâneas nos mesmos parâmetros que se trabalha água superficial, mas tem que ter uma certa integração, porque há interferência de um compartimento no outro compartimento. As águas subterrâneas interferem nas águas superficiais em termos de vazão, de base, em termos de perenidade de cursos d'água. Então, essa interação, essa integração na gestão, nos estudos e na análise, ela tem que ser trabalhada. E a legislação, a legislação brasileira hoje, ela é principalmente voltada para recursos hídricos superficiais. E muitas regulamentações que tratam de águas subterrâneas acabam confundindo as coisas, trazendo elementos e regras e procedimentos que não se adequam de uma forma eficaz, que não tem muita consistência, que não podem sequer ser aplicados na gestão e nos estudos de águas subterrâneas. Então, a gestão integrada dos recursos hídricos é importante. Tem que se trabalhar de forma integrada. E para se trabalhar de forma integrada, tem que ter algumas coisas em comum em termos de gestão desses recursos hídricos. Só para ter uma ideia assim do que representam as águas subterrâneas no Rio Grande do Sul, eu vou abordar mais o Rio Grande do Sul, porque em termos assim de Brasil, de mundo, Irata já abordou algumas coisas, né? Em termos de demanda de água no Rio Grande do Sul, para se trabalhar a questão de águas subterrâneas, para se trabalhar a gestão de recursos hídricos, a gente precisa de três elementos fundamentais, que são o conhecimento técnico-científico, dados, informações técnicas sobre as águas subterrâneas, sobre os aquíferos, e precisa de regulamentação. E a regulamentação tem que ser uma regulamentação factível, tem que ser uma regulamentação exequível, tem que ser uma regulamentação aplicável. De nada adianta ter um regulamento normativo, seja lei, seja decreto, seja resolução do Conselho Nacional de Recursos Hídricos, do Conselho Estadual de Recursos Hídricos, de quem quer que seja, se ele não tem aplicabilidade. É melhor não ter um regulamento do que ter um regulamento que não se aplica, porque aí perde-se o crédito, entra em descrédito os órgãos de controle e fiscalização. Então, o conhecimento técnico-científico, e aí tem a questão da formação profissional, que eu vou falar um pouquinho mais adiante. Dados, banco de dados. Não se pode fazer gestão de aquífero sem conhecer minimamente o aquífero, sem saber minimamente qual é a disponibilidade de água que esse aquífero tem, qual é a demanda de água existente, quais são as demandas futuras, e as regulamentações legais e infralegais que venham a controlar e a direcionar as ações de estratégias e políticas de gestão de recursos hídricos. No Rio Grande do Sul, no Brasil, né? No Brasil tem um grande banco de dados, que é o banco de dados da CPRM, o SIAG, Sistema de Subterrâneos. No Rio Grande do Sul também tem um outro banco de dados, que é o banco de dados do CIO, no Sistema de Outorga. No Rio Grande do Sul, o SIAG, ele tem registrados, cadastrados, 19.600 postos, por volta de 20 mil postos. No Rio Grande do Sul, né? E se a gente entrar
na questão dos aquíferos mais importantes aqui no Rio Grande do Sul, o sistema aquífero Serra Geral, que envolve o pacote vulcânico Serra Geral, ele representa 57%, ou ele contém 57% desses poços. 11 mil poços aproximadamente cadastrados nos Ciagas que estão no sistema aquífero Serra Geral. Aí, se nós juntarmos as unidades hidroestratigráficas que compõem o sistema aquífero Guarani, as duas principais, Botucatu e Rosário do Sul, essas duas unidades, o sistema aquífero tem aí 2.500 poços. E o escudo tem 1.380, 1.400 poços por aí. Mas é um banco de dados que tem um número significativo de poços, mas que os dados são muito incompletos. Qualquer pesquisador, qualquer usuário que pretenda, que necessite de dados hidrogeológicos, sejam hidráulicos, sejam hidroquímicos, sejam quantitativos, sejam qualitativos, vai ter uma enorme dificuldade de executar um trabalho com base nesse enorme banco de dados. Porque a maioria dos poços tem dados incompletos, alguns poços não têm dados, então fica muito difícil. Então, a questão de dados e informações. É preciso ter disponível para o usuário, para quem trabalha na área, um banco de dados adequado, que seja confiável, os dados têm que ser confiáveis e têm que ser completos. O CIOD tem 16.700 poços cadastrados, alguns em fase ainda de análise, outros já analisados, outros já autorizados, mas no todo são 16.700 poços. De novo, o sistema aquífero Serra Geral é o mais importante. Tem 12.700 poços, 76% dos poços cadastrados no CIOD estão no sistema aquífero Serra Geral. E depois o Guarani, que tem 1.300 poços. Bom, se nós A gente não sabe quantos poços do CIOD estão no Ciagas e vice-versa. Então, são dois bancos de dados que não se conversam. O ideal seria que se tivesse um banco só, que fosse unificado, que a gente tivesse um sistema de informações de águas subterrâneas centralizados e organizados num único banco de dados, que facilitasse o acesso, que facilitasse a consulta, que facilitasse a análise dos dados. Tá, mas digamos que o Ciagas tem o maior número de poços, 19 mil, 20 mil poços cadastrados no Ciagas. O censo do IBGE aponta aí 300 mil, 400 mil. Se a gente considerar a percentagem de poços irregulares no Brasil apresentado pelo IRAT, que é de em torno de 90%, então nós teríamos em torno, no mínimo, 200 mil poços no Rio Grande do Sul. E desses 200 mil poços, cadastrados uns 20 mil, 25 mil poços por aí. Então, a informação, o nível de informação sobre as águas subterrâneas é muito insuficiente, é muito deficiente. E fica muito difícil de fazer gestão, de definir regulamentos para a gestão de águas subterrâneas ou de qualquer recurso natural, se a gente não tiver dados. Eu gostaria de trazer aqui como exemplo a questão dos recursos minerais, né? A mineração no Brasil. O antigo DNPM, a atual Agência Nacional de Mineração, tem um banco de dados nacional de todas as jazidas que estão em pesquisa, de todas as minas que estão em exploração, centralizado num único órgão. É muito mais fácil de trabalhar, é muito mais fácil de entender, é muito mais fácil de analisar, é muito mais fácil de controlar. Agora, quando a gente tem pulverização de dados e os dados são incompletos, como é o caso das águas subterrâneas, fica bastante difícil. Se nós olharmos aqui em termos de abastecimento público no Rio Grande do Sul, trabalharmos com a Corsã atende 317 municípios no estado do Rio Grande do Sul. 40% deles são abastecidos exclusivamente por águas subterrâneas. 127 municípios dos 317 atendidos pela Corsã são abastecidos exclusivamente por água subterrânea. Aí misto, que tem água subterrânea e água superficial, 26%, 81 poços. Então, o que tem somente água superficial são 34% dos municípios atendidos pela Corsan. Aqui a gente tem uma ideia da importância desse recurso no abastecimento e no suprimento de água no estado do Rio Grande do Sul. E se nós trabalharmos com vazões, agora eu vou trabalhar com vazões que estão cadastradas no CIOT.
o que está cadastrado no CIUT, né, em termos de vazão desses poços operados pela Corsan. 570 mil metros cúbicos por dia, ou 210 milhões de metros cúbicos por ano. Essa é a vazão de águas subterrâneas captada pela Corsan para atender 127 municípios exclusivos de água subterrânea, mais 81 municípios de abastecimento misto, o que dá 66%. No Brasil, são 52%. Então, o Rio Grande do Sul tem uma percentagem, né, um pouco maior de municípios que são atendidos por águas subterrâneas. Esses municípios atendidos pela Corsan, indo de novo no cadastro do CIUT e agregando, né, aqueles postos cadastrados para abastecimento público de prefeituras, porque muitas prefeituras, muitos municípios do Rio Grande do Sul não são atendidos pela Corsan, têm as suas empresas de saneamento próprias, municipais, ou terceirizaram para empresas privadas, né? Então, a vazão passa para 640 mil metros cúbicos por dia, ou 233 milhões de metros cúbicos por ano. Existem 3.900 poços destinados ao abastecimento público no Rio Grande do Sul. Se nós trabalharmos, então, com os dados globais cadastrados no CIUT, a vazão diária é de 1,1 milhão de metros cúbicos por dia, ou 390 milhões de metros cúbicos por ano. Isso dá uma ideia, digamos assim, da importância desse recurso hídrico no abastecimento da população do Rio Grande do Sul. Bom, mas a grande maioria dos poços são clandestinos. Eles estão à margem do conhecimento do poder público, seja do Departamento de Recursos Hídricos, que é o que mantém o sistema de outorg, que é o que mantém esse banco de dados, né, de 16.730 poços, seja o banco de dados da Corsan. Da Corsan, não, da CPRM, o Ciagas. Então, a maioria dos poços, a ampla maioria, não é vista por órgãos oficiais. Então, esses 1 milhão e 100 mil metros cúbicos dia, talvez sejam 10 milhões de metros cúbicos dia. Esses 390 milhões de metros cúbicos ano, talvez seja 4 bilhões de metros cúbicos ano de água captada em aquíferos. Então, é preciso ter uma política muito eficaz de gestão desses recursos hídricos, para que os aquíferos eles sejam preservados. O quanto esta captação, o quanto o uso das águas subterrâneas, o quanto a disposição de resíduos e de produtos contaminantes estão afetando a qualidade das águas subterrâneas no Rio Grande do Sul? Qual é o conhecimento que se tem de qualidade de água? Nesses bancos, no banco de dados do CIUT, por exemplo, o que está publicado não tem dados de qualidade. No banco de dados do Ciagas, tem análises químicas. Tem uma análise química feita, provavelmente, quando o poço foi construído, ou, eventualmente, numa necessidade posterior. Mas a gente sabe que as águas subterrâneas elas não podem ser caracterizadas por uma análise química só. Isso é importante deixar claro. A composição química das águas subterrâneas é muito variável ao longo do tempo. Então, um dado de análise química realizado num determinado momento, ele não é representativo do poço, do aquífero naquele ponto do poço o tempo todo. Porque as variações são muito significativas ao longo do tempo. Principalmente naquelas situações, naqueles casos, onde ocorre contaminação por agentes antrópicos. As variações aí são muito mais intensas e muito maiores do que nas situações em que não há contaminação e que a característica química, que a assinatura química da água decorre apenas de processos de interação água-rocha. Mas mesmo nesses processos de interação água-rocha, existem grandes variações diárias, mensais, semanais, semestrais, sazonais, anuais. Não, a variação não é da mesma maneira, da mesma forma que acontece nas águas superficiais, mas acontece. Então, a gente não tem dados químicos, a gente não tem dados de qualidade de água. E esses dados de qualidade, eles são fundamentais, eles são absolutamente necessários para se trabalhar, para se fazer a gestão de recursos hídricos. De novo, né, sistema aquífero Serra Geral, em termos globais de uso, é mais importante. Ele representa aí
52% mais ou menos, né, da vazão diária ocupada. Bom, o aquífero Serra Geral, todos, eu creio que todos aqui conheçam, né? É formado por rochas vulcânicas do grupo Serra Geral, da província vulcânica da Bacia do Paraná, aqui no Rio Grande do Sul. É um aquífero fissural, é um aquífero livre. Apesar de ser um aquífero fraturado, um aquífero fissural, tem poços com grande produtividade, né? Poços com 50, 60, 70, até mais de 100 metros cúbicos por hora. Então, é um aquífero bem produtivo e muito explotado. É muito explotado porque existem existe uma atividade agrícola, agropecuária, agroindustrial, existem muitas cidades. É muito habitado o aquífero Serra Geral, a superfície do aquífero Serra Geral. Então, ele é o mais utilizado, mas, ao mesmo tempo, ele tem algumas características intrínsecas de vulnerabilidade que tem que ser visto com cuidado. É um aquífero fissural, é verdade, ele tem uma camada de solo, na maior parte da sua área, relativamente espessa, que protege, mas é um aquífero fissural, é um aquífero fraturado, cuja vulnerabilidade pode ser significativa. Então, esse conhecimento técnico, conhecimento científico, como é o aquífero, quais são as suas características, como se comporta esse aquífero, como é a dinâmica das águas subterrâneas, como se dá o fluxo, como se dá a recarga, como se dá a descarga, qual é a vulnerabilidade, isso é preciso ter para se fazer uma gestão. Como é que se dá recarga, por exemplo, do aquífero Serra Geral? Ah, o aquífero Serra Geral tem uma recarga importante, direta, por precipitação pluviométrica, mas tem uma recarga importante, indireta, de ascensão de unidades aquíferas sedimentares da Bacia do Paraná. Se a gente trabalhar com. Se nós analisarmos os dados que tem, químicos, de análise química das águas subterrâneas do sistema aquífero Serra Geral, nós vamos observar recarga ascendente em todas as áreas. Em todas as regiões do estado do Rio Grande do Sul tem recarga ascendente. Essas recargas ascendentes interferem na qualidade da água. E aí vem um outro mito que precisa ser desfeito. A água subterrânea sempre é potável, sempre é de boa qualidade. Não, não é verdade. A água subterrânea, ela pode ter problemas de potabilidade, ela pode ter problemas de qualidade para diversos fins. Não necessariamente por contaminação antrópica, mas por características naturais, por processos naturais, por processos de interação água-rocha, por características do aquífero ou dos aquíferos que estão envolvidos nas águas que circulam em um determinado sistema. O aquífero Serra Geral, se dependesse dele apenas, que é o mais. Eu estou focando mais no Serra Geral porque é o mais usado, né? Se dependesse dele apenas, as águas seriam tranquilamente boas para todas as finalidades, à exceção de casos de contaminação antrópica. Mas como existe, então, essa recarga importante, né, de aquíferos sotopostos, aquíferos sedimentares, de águas confinadas, águas fósseis, águas muito antigas, águas muito salinizadas, então, existem situações de problemas, né, de qualidade nas águas. Nós produzimos uma publicação que vai ser agora num será sair agora num livro publicado pela SBG sobre a geologia do Rio Grande do Sul e de Santa Catarina, e nós escrevemos um capítulo sobre o sistema aquífero Serra Geral. No sistema aquífero Serra Geral, dos poços que têm dados disponíveis, eu sempre digo, dos poços que têm dados disponíveis, são 11, deixa eu recuperar os dados aqui, são 11 mil poços cadastrados no SEAGAS, mas tem mil poços, 1.200, 1.400, 1.500 poços que têm dados químicos. Mas, de qualquer maneira, desses poços, 4% das águas do Serra Geral não tem potabilidade por causa do flúor. Tem excesso de flúor, 4% dos poços. Mas cadê o flúor no Serra Geral? As rochas vulcânicas, os basaltos, os riolitos, os dacitos, tem flúor? Não tem. Esse flúor vem de baixo. 15% dos poços tem excesso de ferro.
Ah, o ferro está associado à Serra Geral? Pode estar associado à Serra Geral, como pode estar associado a outros aquíferos em Soto Poços. 1,5% tem problema de sulfato. O sulfato está associado à Serra Geral? Não está. Está associado à recarga ascendente. Então, é preciso ter o conhecimento do funcionamento do aquífero. Como é que ele funciona? Como é que se dá a circulação de água? De onde vem a água? Para depois se definir uma política de gestão, para se definir uma política de uso desses aquíferos. Então, a gestão, ela requer, obviamente, né, o conhecimento, informações, dados e legislação. Então, a gestão competente, uma gestão adequada, né, das águas subterrâneas, integrada aos recursos hídricos como um todo, ao ciclo hidrológico, ao compartimento, ao ambiente e recursos hídricos, a gente requer, então, dados confiáveis, muitos dados e confiáveis. Os dados que estão disponibilizados, que estão publicados, têm que ser dados fidedignos. Porque, de novo, eu diria, na minha opinião, eu entendo que pior do que não ter dados é ter dados equivocados, é ter dados não fidedignos. Porque isso leva a conclusões equivocadas, isso leva a elaboração até de regulamentações inadequadas, né? E a regulamentação ela também tem que ser legal, tanto ela tem que ser adequada, tanto a legal quanto a infralegal. Ela tem que ser aplicável, ela tem que ser executível, tem que ser aquela lei que pega, tem que ser aquela resolução que pega. Por quê? Porque ela é possível. E nós temos muitos problemas, né? A gente tem muitos problemas, né, de regulamentação de água subterrânea, porque a legislação de recursos hídricos brasileira ela está baseada principalmente nos recursos hídricos superficiais. Então, o conhecimento técnico-científico é o requisito primeiro para se fazer gestão, né? Porque as águas subterrâneas, elas não são tão simples assim de entender. Não que as águas superficiais sejam simples, mas é mais menos complicado. É menos complicado do que as águas subterrâneas. As águas subterrâneas envolvem um conjunto de bases de conhecimento técnico-científico que tem que ser aplicados. Então, é o primeiro requisito. É o primeiro requisito para o conhecimento técnico-científico. E aqui entram os profissionais capacitados e habilitados. Não se pode levar para qualquer profissional, seja de nível médio, seja de nível superior, e muito menos para pessoas leigas sem formação, atividades que tratem de regulamentação, que tratem de estudo, de caracterização, de gestão de águas subterrâneas. Porque senão dá problemas, dá problemas. Os profissionais capacitados, e não só capacitados, hidrogeologia, água subterrânea, é uma atividade regulamentada por lei. Ela está regulamentada na Lei 594, que é a regula as profissões do sistema Confecrea, está regulamentada na Lei 4076, que é a Lei do Geólogo. Então, quem é que está qualificado e quem é que está habilitado para atuar nesse campo de conhecimento, nessa área de conhecimento? Hoje, pessoal, profissionais habilitados por título de graduação são geólogos e engenheiros de Minas. Geólogos e engenheiros de Minas. Mas existem outras profissões que podem se habilitar através de cursos outros, né, de especialização, de pós-graduação, cursos de pós-graduação lato sensu, estrito sensu, que gerem conhecimento e que podem gerar, então, atribuição e podem gerar habilitação. Então, acho que um dos cuidados, né, que os órgãos de controle, que os órgãos públicos têm que ter é exatamente na escolha do profissional que vai atuar nesta área. E aqui no Rio Grande do Sul, isso está sendo muito bem conduzido pelo DRH. O DRH, ele tem essa preocupação e divulga de uma forma bastante boa e exige que as outorgas, as autorizações, as licenças prévias, que as empresas cadastradas tenham profissionais habilitados. Né? Até pouco tempo atrás, até 2016, 2016 para cá, o Confea criou uma legislação que permite extensão de atribuições profissionais. Então, os profissionais podem vir a ser habilitados, mas é o CREA que habilita esse profissional. Então, é preciso ter profissionais qualificados, é preciso ter profissionais habilitados,
É preciso de profissionais que conheçam o problema, que conheçam o assunto, que conheçam o tema, para então atuar de uma forma mais eficaz, né? Na questão assim de elaboração de políticas públicas, de políticas de gestão de recursos hídricos de águas subterrâneas. Mas não só elaboração de políticas públicas, não só elaboração de regulamentações, não só elaboração de não só a definição de estratégia de gestão de recursos hídricos requer profissionais qualificados, mas a explotação. A explotação deste recurso, a locação de poços, a perfuração de poços, a instalação de poços, o acompanhamento qualitativo e quantitativo de cada um desses poços, tem que ter profissionais habilitados, tem que ter profissionais qualificados. E a gestão ela requer dados. Quanto mais dados a gente tiver, melhor. Como eu disse inicialmente, né? Como é que nós vamos definir uma política, uma estratégia de gestão do aquífero Serra Geral? Como é que nós vamos definir uma estratégia de políticas de gestão para o aquífero costeiro, para o aquífero Guarani, para o aquífero fraturado do Escudo, para qualquer aquífero do Rio Grande do Sul ou do país? É preciso conhecer o aquífero. Qual é a disponibilidade hídrica que ele tem? Mas não só isso. Quais são as demandas em cada um dos aquíferos? E aqui, pessoal, quando a gente fala em gestão de recursos hídricos integrada, tem que integrar água subterrânea e água superficial. Tem que, de alguma forma, não para todos os aspectos, mas uma integração precisa existir. E aqui a gente tem um gargalo, eu diria assim, uma dificuldade relativamente significativa na formação técnico-científica. Por quê? No Brasil, nós temos dois grupos de profissionais. Tem um grupo que entende água superficial, que são os engenheiros civis, os engenheiros sanitaristas, os engenheiros ambientais, os engenheiros hídricos, né? Entende muito de água superficial. E tem outro grupo que entende água subterrânea, que são os geólogos, os engenheiros de Minas, né? Se nós olharmos os projetos pedagógicos das engenharias civil, sanitária, ambiental, hídrica, pouco, muito pouco, quase nada tem de hidrogeologia. Se nós olharmos os currículos, os projetos pedagógicos dos cursos de geologia, engenharia geológica, engenharia de Minas, pouco, muito pouco, quase nada tem de águas superficiais. Estou montando um projeto de. Eu tenho que montar um projeto de microaspersão e um projeto de grupo de. Ah, sim? Então, Só vamos manter os microfones desligados, por gentileza. Esse gargalo na formação, essa digamos assim, essa formação separada para um compartimento, né, dos recursos hídricos e para outro compartimento de recursos hídricos, dificulta um pouco a gestão integrada. É preciso rever isso. É preciso rever isso. É preciso que as universidades se atualizem, que revejam os projetos pedagógicos dos cursos. É preciso, talvez, junto aos órgãos de controle, junto aos órgãos de fiscalização, ao poder público, se pensar em formação complementar, cursos de especialização, aqueles cursos que dão qualificação e que dão habilitação. Aí sim se pode trabalhar melhor essa questão de gestão integrada de recursos hídricos superficiais e subterrâneos. Porque um trabalha as águas da superfície e outros trabalham as águas do subsolo. E quando tem que integrar os dois, fica complicado. Envolve todo um sistema de modelagem, de integração, de balanço hídrico, de interferência de um compartimento no outro. E essa interface ela não é muito boa. É preciso atualizar a formação dos profissionais, é preciso complementar essa formação profissional para que a gente chegue num bom termo, para que a gente chegue numa condição melhor assim de gestão e regulamentação de recursos hídricos. Então, um sistema de informações de recursos hídricos é importante. Existe o sistema de informações de recursos hídricos nacional da ANA. Mas também, né, são muito mais informações sobre águas superficiais do que águas subterrâneas. Tem dados de poços? Tem, mas são dados incompletos, absolutamente incompletos. E tem que ter centralização e os dados têm que ser disponibilizados.
tem que estar no poder público. Hoje tem muita pulverização. Talvez se nós reuníssemos todas as empresas de perfuração do Rio Grande do Sul, aquelas empresas qualificadas, eu digo, né? Aquelas empresas que têm registro no CREA, que têm cadastro no DRH, que têm responsável técnico, que têm qualificação. Se nós juntarmos os bancos de dados de todas as empresas, a gente vai ter um conjunto de dados muito significativo, mas nem todos estão disponíveis. Não tem problema, não A faz gente precisa disso e tem que estar centralizado para que o usuário ele busque a informação num lugar só e que a gestão seja feita com base num banco de dados só, que seja uniforme, que tenha os mesmos critérios, que os dados sejam validados da mesma maneira, para não ter dados com diferentes significados, com diferentes origens, com diferentes possibilidades de interpretação e de conhecimento. Isso é fundamental. O próprio decreto 42.047 de 2002 prevê a existência desse sistema de informações e recursos hídricos. Bom, o que nós temos no Rio Grande do Sul hoje, então, ainda é o cadastro do CIOT, que já está evoluindo de uma forma bastante razoável, eu diria, né? Desses 16 mil poços cadastrados, nós temos aí 630 poços com cadastro iniciado em 2021, 5 mil poços com cadastros iniciados em 2020 e 9.800 poços cadastrados em 2019. Então, nos últimos 3 anos, tem mais da metade dos cadastros, mais da metade dos processos, né, de cadastro iniciados nos últimos 2 anos. Então, isso significa que o DRH ele está trabalhando, ele está atuando, está divulgando. E eu acho que uma das ações importantes do DRH é o projeto, né? Esse programa Poço Legal, que é o programa de regularização de poços, né? Isso vai trazer muita informação. Eu espero que isso traga muita informação para dentro do sistema de informações de recursos hídricos. Agora, é preciso ter, além do programa, além da ideia, além da iniciativa, é preciso ter capacidade de execução, se ter capacidade de fiscalização. Todo e qualquer regulamento, todo e qualquer programa de gestão de recursos hídricos que envolve regulamentação, é preciso ter capacidade de fiscalização. Eu acho que isso o Estado brasileiro não tem. A fiscalização, a capacidade de fiscalização do Estado brasileiro, ela é muito forte, é muito eficaz nas questões fiscais, né? A Receita Federal, as receitas estaduais, as receitas municipais têm um escopo de fiscalização extremamente eficiente. Agora, os outros setores eles são bastante deficientes, estão muito aquém do necessário, né? A fiscalização eficaz, ela inibiria, por exemplo, a atuação de empresas de perfuração clandestinas, que é a grande maioria. Por que que nós temos 80%, 70%, 90% de poços clandestinos? Porque a maioria das empresas de perfuração são clandestinas. Atuam sem responsável técnico, sem capacidade técnica, sem registro no CREA, sem cadastro no CIUT, sem cadastro no DRH. E o resultado, a gente pode imaginar qual seja: poços mal construídos, poços que se constituam em vetor de contaminação dos aquíferos, poços com produtividade muito inferior a que o usuário espera, né? Então, como é que se faz a inibição? Como é que se impede a atuação de empresas clandestinas? Fiscalização. Se não houver fiscalização, não tem jeito. A legislação tem que prever e o Estado tem que prover. Tem que prover os órgãos de capacidade de fiscalização. Então, aquilo que eu disse no início, a legislação ela tem que ser adequada, ela tem que ser exequível. E para ser exequível, tem que ter capacidade de aplicação. E eu acho que isso no Estado brasileiro falta em praticamente todos os setores, com exceção da Receita, né? Com exceção do setor fiscal, que aí sim, aí a atuação é muito eficaz, né? Então, esses dois grandes bancos de dados que a gente tem no Rio Grande do Sul, Siagas e CIOT, Siagas no Brasil inteiro. Mas um dos estados que tem mais informações é o Rio Grande do Sul. Esses bancos de dados são completos? Não são. Não são. Aqueles 16 mil poços que têm
no Ciagas. Deixa eu pegar o dado certo aqui. Os 19 mil postos no Ciagas e os 16 mil postos no Ciote, eles são completos em termos de dados? Não. Por quê? A gente precisa de dados geológicos, a gente precisa de dados hidrogeológicos, a gente precisa de dados hidroquímicos para conhecer o aquífero. E a partir disso definir uma política de gestão para esse aquífero. Não são completos. São integrados os dois bancos de dados? Não são. Um não conversa com o outro. Quais são os poços cadastrados no Ciote que estão cadastrados no Ciagas? Dá para encontrar? Dá para encontrar, evidentemente que dá. Mas olha o trabalho que tem procurar cruzar esses dois dados. Por que ter esses dois bancos de dados? Por que não tem um só? Né? Por que não centralizar esses dois bancos de dados num único órgão de controle? Então, os registros não são idênticos. São absolutamente diferentes os registros de um e de outro. Então, fica bastante complicado trabalhar com esse tipo de informação, porque a gente não consegue usar sequer. A gente não tem muita confiança, os dados não têm muita confiabilidade, a gente não sabe se dá para usar todos os dados. Uma análise rápida, uma análise bem superficial, bem expedita, já é suficiente para ver que tem muitos dados inconsistentes. Muitos dados inconsistentes. Dados de vazão, dados de composição química, N dados. Então, de um conjunto de 100 poços, talvez eu tenha que eliminar 30, 40, 50, porque os dados não são fidedignos. Então, é preciso ter um controle de qualidade de dados ali apresentados. Então, a regulamentação legal e infralegal, ela tem que ser feita primeiro com base técnica. Eu sempre penso dessa maneira. Eu acho que toda regulamentação ela tem que ter base técnica. Toda e qualquer regulamentação de uso, de exploração de recursos naturais tem que ter base técnica. Porque se não tiver base técnica e científica, vai ter problemas. E tem que ter participação da sociedade civil, da sociedade organizada, no caso das águas subterrâneas, dos usuários principalmente. Porque o conhecimento técnico, ele diz o que isso pode fazer em termos de explotação de um aquífero. Agora, os usuários, as sociedades vão apresentar as demandas. Qual é a necessidade de água subterrânea para a região de Caxias? Qual é a necessidade de água subterrânea para a região de Passo Fundo, de Santa Rosa, de Uruguaiana, de Dom Pedrito, que o Paim falou? Que é o principal centro do Dom Pedrito. Então, qual é a demanda? Isso é o usuário que diz. E a base técnica vai dizer: olha, no, os aquíferos de Dom Pedrito podem atender ou não podem atender. Tu viu que deu um acidente com o motorista embriagado ali junto da dele na tarde? Então, em termos de regulamentação, o que, que nós temos hoje? Então, tem a legislação nacional, tem a legislação estadual. Vamos começar, a nacional, vamos começar lá do princípio. O primeiro normativo de regulamentação de recursos hídricos brasileiro é o decreto 24.643 de 1934, que é o Código das Águas. E o Código das Águas, ele tem no artigo 40, no artigo 96, lá, a política de gestão era muito diferente da atual. Em 1934, as águas ainda não eram públicas, não eram bens de domínio público. Algumas eram, mas nem todas eram. O que que diz o artigo 96 do Código das Águas de 34? O dono de qualquer terreno poderá apropriar-se por meio de poços, galerias das águas que existem debaixo da superfície do seu prédio, contanto que não prejudique o aproveitamento existente nem derive o desvio do seu curso natural. Então, em 1934, no primeiro normativo de águas de recursos hídricos, as águas subterrâneas eram particulares. Então, o dono do terreno podia usá-las desde que não interferisse nos outros. Aí depois vem o decreto número 78/48/45, que é o Código de Águas Minerais, que daí dá um tratamento completamente diferente para as águas minerais. As águas minerais elas estão separadas das águas subterrâneas que não são minerais. Agora, qual é a diferença entre um aquífero que produz água mineral e um aquífero que produz água não mineral do ponto de vista de classificação química? É só a qualidade química da água.
Mas a gestão do aquífero tem que ser parecida, tem que ser similar. Os aquíferos, eles têm recarga, eles têm descarga, eles têm interação água-rocha, eles têm possibilidade de contaminação. Só que são legislações diferentes. São órgãos de controle diferentes. As águas minerais são controladas e a gestão é feita pela Agência Nacional de Mineração. As águas subterrâneas são de domínio do Estado. Cada Estado faz a gestão da sua, dos seus aquíferos. Depois, a Constituição Federal de 88, que estabeleceu a dominialidade das águas. Águas superficiais, algumas de domínio da União, algumas de domínio dos Estados, mas as águas subterrâneas de domínio dos Estados. Aqui está o primeiro, um problema da Constituição Federal. A Constituição de 88 considera que as águas subterrâneas são limitadas às fronteiras dos Estados, o que não é verdade. Então, aqui gera um problema. Por exemplo, nós temos o aquífero Serra Geral. O aquífero Serra Geral, São Luís Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Minas Gerais, Goiás, Mato Grosso. Mas cada estado faz a sua política para o Serra Geral. O Guarani está em todos esses estados. Cada estado faz a sua política para esse aquífero. Então, isso é muito problemático, né? É muito problemático. Na verdade, essa dominialidade, ela se deu por desconhecimento. Eu acho. Por desconhecimento de águas subterrâneas. Porque se houvesse conhecimento por parte de quem elaborou o artigo 20 e o artigo 26 da Constituição Federal, não teriam tratado os recursos hídricos subterrâneos, as águas subterrâneas, da forma como elas foram tratadas. A Lei 9.433, que é a Lei das Águas, né, do Brasil, que estabelece as bacias hidrográficas como unidades de gestão, né? E a 9.433, na verdade, é uma adaptação, ou é muito parecida, né, com a 10.350. Eu acho que é um dos poucos casos em que a lei estadual precedeu uma federal, e a federal ficou muito parecida, né? Então, a unidade de gestão das águas subterrâneas, pela 9.433, nacional, federal, pela 10.350 estadual, é a bacia hidrográfica. Agora, os limites de um aquífero obedecem aos limites de uma bacia hidrográfica? Não, absolutamente não. Basta nós olharmos para o aquífero Serra Geral, o sistema aquífero Serra Geral no Rio Grande do Sul. Existem 11 bacias hidrográficas no Serra Geral, na região hidrográfica do Rio Uruguai. E mais 3 bacias hidrográficas na região hidrográfica do Guaíba. Então, são 14 bacias hidrográficas no mesmo aquífero. E mais. Essas 14 bacias hidrográficas, elas estão na área de ocorrência do aquífero Guarani, do Botucatu e das outras unidades estratigráficas que compõem o aquífero Guarani. Então, as políticas de gestão do sistema aquífero Serra Geral não pode ser diferente numa bacia hidrográfica em relação à outra. Quem define a política de gestão de uma bacia hidrográfica é o Comitê de Bacias. Então, um comitê de bacias define uma regra para uma bacia, outro comitê de bacias define outra regra para outra bacia, e assim por diante. Aí vira um pandemônio. A unidade de gestão das águas subterrâneas não pode ser a bacia hidrográfica. Se nós olharmos a resolução 396 do CONAME, que trata de qualidade, enquadramento de águas subterrâneas em classes, ali a unidade de gestão é o aquífero. Como é que a gente vai conciliar uma resolução do CONAMA com a lei federal e com a lei estadual? A resolução do CONAMA diz que é um aquífero. E está absolutamente correto. As leis estaduais e federais dizem que é a bacia hidrográfica, que é um problema. Eu acho que essa é uma atualização, uma adaptação que é preciso ser feita na legislação para efeito de gestão de águas subterrâneas, né? Depois, no âmbito estadual, a lei 10.350, né, que é o que está em discussão nesse programa de debates, né, do DRH. Depois, o decreto 42.047, 2002, que foi reformulado em alguns artigos, né, pelo decreto 52.035, 2014, e o decreto 53.901, 2018. Eu diria que o decreto 42.047 ele é bastante completo até. Ele trata de uma forma bastante adequada a questão das águas subterrâneas, né? Só que ele está apartado das águas superficiais, como toda a legislação. Ele está apartado das águas superficiais. É preciso que seja integrado. Então, isso é necessário ser feito.
Depois tem a resolução do CRH, né, 141 do Conselho de Recursos Hídricos, né, que é o Plano Estadual de Recursos Hídricos, de 2014. Depois a resolução 235 de 2017, que estabelece critérios para explotação. Ainda tem o decreto 55.374, que define penalidades, é um decreto geral, não trata exclusivamente de recursos hídricos, mas lá estão previstas penalidades para infrações cometidas no uso, na explotação dos recursos hídricos do Estado. O programa de poço legal, esse eu acho que é um programa muito interessante implementado pelo DRH, é que está dando resultado, né? Está dando resultado porque está trazendo muitos poços clandestinos, né? Ou está regularizando poços que estão fora das estatísticas, como disse o professor Irata, né? A maioria dos poços estão fora das estatísticas federais, fora das estatísticas oficiais. E esse programa Poço Legal, ele vai incorporar, não vai trazer todos, evidentemente que não vai trazer todos, mas vai trazer muitos. Então, faça aquilo que é possível. Se a gente não pode chegar numa condição ideal, chega no possível, né? E que os esforços não sejam minimizados, que não sejam poupados por conta disso. Então, aqui a questão assim da unidade de gestão, que eu assim eu gostaria de focar um pouco mais. Lei 10.350, a Lei 9.433, todos os regulamentos infralegais, à exceção da 396 do CONAMA, colocam a bacia hidrográfica como unidade de gestão de recursos hídricos subterrâneos e superficiais, os dois. A região hidrográfica do Rio Uruguai tem 11 bacias hidrográficas. Todas, quase todas elas, no aquífero Serra Geral. A região hidrográfica do Guaíba tem uma, duas, três, tem quatro bacias hidrográficas que abrangem o Serra Geral. Será que nós vamos ter 11 regramentos, 13, 14 regramentos diferentes de gestão de águas subterrâneas para o mesmo aquífero? Critérios de controle de qualidade, critérios de enquadramento dentro da 396. Critérios de cobrança, né? O Estado ainda não implementou, mas vai ter que implementar. Eu entendo que é absolutamente necessária a cobrança pelo uso de recursos hídricos. É isso que vai garantir ao Estado implementar as políticas de gestão de forma adequada, porque teria recursos. Então, não se pode pensar, por exemplo, que o critério de cobrança da bacia Ijuí seja diferente do critério de cobrança da bacia Alto Jacuí, uma está do lado da outra. Tem que ser o mesmo critério, do mesmo aquífero. Não se pode pensar que o critério de enquadramento das águas subterrâneas da bacia do Rio Juiz seja o mesmo, sejam diferentes os critérios de enquadramento da bacia hidrográfica do Alto Jacuí, porque o aquífero é o mesmo. A vulnerabilidade é a mesma, a dinâmica é a mesma, a disponibilidade hídrica é muito parecida. Então, é o mesmo aquífero, tem as mesmas características geológicas e hidrogeológicas, os critérios têm que ser os mesmos. Agora, enquanto a unidade de gestão for a bacia hidrográfica, a gente corre esse risco, né? Porque cada comitê vai definir os seus critérios, os seus regulamentos. Nesse aspecto, a resolução econômica está certa, né? Ela está certa em definir o aquífero como unidade de gestão. Mas eu vejo um grande problema na 396, que é o enquadramento. O enquadramento de águas subterrâneas, do jeito que é feito, é meio complicado. Quando se estabelece valores e critérios de qualidade mínimo para classe 4, para classe 5, fica implícito que se pode dispor de contaminantes, pode-se dispor de contaminantes no aquífero, até que a água atinja aquela qualidade, desde que sejam definidos usos preponderantes para aquela água e que se enquadre naquele setor. A água subterrânea não pode ser contaminada nunca, jamais. As águas subterrâneas não podem ser receptores, os aquíferos não podem ser receptores de resíduos, não podem ser receptores de contaminantes, salvo em situações muito controladas, muito controladas. Então, aqui de novo o problema de legislação. Se trouxe para as águas subterrâneas, na resolução 396 do CONAMA, os regulamentos da 357 do CONAMA, que é para a água superficial. Ora, enquadramento de água superficial é uma coisa.
enquadramento de área subterrânea é outra coisa. Né? E a gestão integrada das águas, das águas, né? O conhecimento dos dois compartimentos. É preciso os profissionais que fazem gestão de recursos hídricos, precisam, se não todos, pelo menos um número mínimo, tem que conhecer os dois compartimentos, tem que entender de água subterrânea, tem que entender de hidrologia, tem que entender de hidrologia. Um mínimo, né? Conhece bem uma e um mínimo da outra. Conhece bem a outra, o um mínimo da primeira. Para que haja essa interface, para que haja essa conversa, para que haja essa integração. E aqui entram de novo os profissionais capacitados e habilitados. Habilitados hoje geólogos e engenheiros de Minas. E alguns outros engenheiros civis, que eventualmente têm atribuições mais antigas. Mas tem que ser capacitados. A legislação profissional ela é um tanto quanto falha. Ela é um tanto quanto falha. Porque, às vezes, os conselhos profissionais é que regulamentam, que dão atribuição. É, não é possível, né? A regulamentação profissional, as atividades regulamentadas têm que ser feitas em lei. É assim que está previsto na Constituição Federal. Só lei pode regulamentar uma atividade profissional, mas tem alguns conselhos profissionais que estão regulamentando. E aí estão concedendo atribuições para atividades que os seus profissionais não têm formação. E isso gera problema. Com certeza gera problema. Porque se o profissional ele está habilitado, ele vai executar aquela atividade. Se for um profissional ético, responsável, ele não vai executar. Talvez ele não execute, né, por saber que não tem qualificação. Mas a gente sabe, né, que nem todos os profissionais são éticos, nem todos os profissionais são absolutamente comprometidos, com a profissão e vão executar as atividades pelo fato de isso lhes renderem algumas coisas. Em termos assim de modernização, assim para encerrar, que eu já acho que eu já me alonguei também um pouco demais, né? Para encerrar, em termos do que se pode pensar para a modernização da legislação, então, assim, primeira coisa, os normativos, eles têm que ser aplicáveis, têm que ser adequados às águas subterrâneas, considerando as suas especificidades. Então, não se pode estabelecer normas iguais para águas superficiais e águas subterrâneas, mas também elas têm que permitir a integração. Esses normativos, eles têm que permitir que a gestão seja integrada. Cada compartimento com as suas características, cada compartimento com as suas especificidades e cada e aquela interface que existe entre ambas tem que estar prevista nesses regulamentos. Eu acho assim importante, muito importante, adequar a unidade de gestão. Por tudo que eu disse, né, até pelo fato pelo que disse o professor Hirata na sua apresentação, os águas subterrâneas têm especificidades, né? Os aquíferos, eles não têm limites nas bacias hidrográficas, alguns têm, mas muitos não têm, a maioria não tem. Então, a unidade de gestão das águas subterrâneas tem que ser diferente. Ah, mas as águas superficiais serão nas bacias, como é que fica? Como é que fica? Se a gestão das águas superficiais tem como unidade de gestão a bacia hidrográfica e as águas subterrâneas tem o aquífero, e o aquífero se estende por mais uma bacia hidrográfica. Como é que fica? Se cada bacia hidrográfica tem um comitê gestor, aí tem que pensar numa estrutura que integre os comitês, né? Para que se tenha uma única política, para que se tenha um único critério, para que se tenha uma única estratégia, ou similar, pelo menos, né, para as águas subterrâneas. Acho que tem que implementar o sistema de informações de recursos hídricos. Tem que ser implementado num banco de dados com o maior número possível de dados, o maior número possível de poços e com dados completos. E quando a gente fala dados para poços, envolve geologia, o aquífero, as características do aquífero, hidrogeologia, as propriedades hidrogeológicas do aquífero, as propriedades hidráulicas do aquífero, né? Porosidade, permeabilidade, espessura, coeficiente de armazenamento, transmissividade, tudo isso de alguma forma tem que ter. Tem que ter dados de vazão, tem que ter dados de qualidade das águas. E tem que ter monitoramento. As águas subterrâneas precisam de mais do que uma análise química para serem caracterizadas no mesmo ponto. E as variações têm que ser entendidas de forma adequada também. E aí entra a capacitação dos profissionais. E tem que implementar uma estrutura de fiscalização com número no suficiente fiscal e com formação. Então, a fiscalização ela tem que ter um quadro fiscais
que consiga atender a demanda do Estado, e os fiscais, eles têm que ter formação, eles têm que ter qualificação. Então, tem que ter profissionais habilitados nessa estrutura de fiscalização. E tem que inibir perfuradores. De alguma forma, tem que buscar inibir a perfuração ilegal, clandestina. Poços clandestinos. Esses poços clandestinos, eles comprometem, eles podem comprometer a quantidade e podem comprometer a qualidade da água. Acho também que a cobrança é importante. É importante a cobrança, né? O órgão com cobrança. Acho que é preciso prever a qualificação profissional. Talvez convênio com as universidades, para que as universidades revejam seus planos, os seus projetos pedagógicos, dos cursos, das profissões que atuam com recursos hídricos, se não com disciplinas obrigatórias, mas com linhas de formação, linhas de pesquisa, conjunto de disciplinas que dê qualificação para essas duas áreas, né? E tem que popularizar o conhecimento das águas subterrâneas, tem que divulgar para a sociedade civil. As pessoas cuidam daquilo que conhecem. As pessoas não cuidam daquilo que não conhecem. As pessoas não têm interesse por aquilo que não conhecem. E a população, a sociedade civil, tirando os técnicos, não conhece a água subterrânea. Não enxerga, não vê. Se não vê, não se interessa. Então, para a sociedade civil, a água subterrânea é um problema, ou é uma solução que não requer grandes preocupações. Ah, está no subsolo, está longe de contaminação, está longe da ação antrópica, ela pode ser utilizada, não tem problema nenhum, não faz a mínima ideia do que pode acontecer com os recursos hídricos superficiais se houver uma explotação exagerada, descontrolada de um aquífero. As pessoas precisam conhecer. Então, talvez um programa, um projeto de divulgação das águas subterrâneas, né, de como elas são, de como elas ocorrem, da sua importância, dos cuidados que elas têm que ter, acho que isso também é necessário, né? Então isso ficaria por conta, assim, talvez até do Departamento de Recursos Hídricos, da Secretaria do Meio Ambiente, da SEMA, da FEPAM, né? Órgãos que cuidam desse setor, que cuidam desse recurso natural que são as águas. Muito importante, então, que as pessoas conheçam. As pessoas, elas se preocupam com a poluição dos rios, né? Se nós fizermos uma enquete com a população de Porto Alegre, talvez 90% das pessoas vão se mostrar preocupadas com a qualidade da água do Gravataí, né? Com a qualidade da água do Arroio Dilúvio, com a qualidade da água do Guaíba, dos Sinos. Por quê? Porque elas estão vendo o problema. Só que tem problemas que a gente não vê, que a gente tem que entender de uma forma abstrata. E essa abstração, sem o conhecimento, fica complicado. Então, é preciso levar, de alguma forma, um conhecimento mínimo, uma divulgação mínima para a sociedade civil, para que ela se preocupe, e para que ela participe, e para que ela atue, para que ela ajude na gestão, na conservação das águas subterrâneas e dos aquíferos. Luciano, acho que era isso por enquanto. Eu fico à disposição para debates. De novo, eu agradeço a oportunidade de vir conversar com vocês aqui. Fico à disposição. Muito obrigado, Vieiro. Obrigado pelas palavras. Bom, então vamos abrir para as perguntas já, né? Tivemos várias perguntas aqui no chat. A primeira pergunta foi feita pelo Mário, ainda na apresentação do professor Irata. Ele questiona o seguinte: ele faz um comentário e uma pergunta na sequência. No impacto ambiental, o Ministério Público de Santa Catarina providenciou a análise da água para consumo humano em cerca de 100 municípios em 2019. A pesquisa constatou contaminação de águas subterrâneas por agrotóxicos. Aí ele pergunta ao Irata, mas pode ser estendido ao Vieiro também: o que pode ser feito quanto à contaminação de águas subterrâneas em relação à eventual contaminação por agrotóxicos? Bom, agrotóxico é uma das áreas, quer dizer, a contaminação por agrotóxicos é um dos temas ainda bastante. Se umas coisas que a gente sabe mais e umas coisas que a comunidade científica e técnica sabe menos. Água subterrânea, contaminação de água subterrânea por agrotóxico é uma dessas áreas que a gente está caminhando. O que que a gente vê por grandes programas de monitoramento que existem pelo mundo, pelos Estados Unidos e Europa?
As águas subterrâneas são contamináveis por agroquímicos, tá? Sobretudo por herbicidas. Herbicidas são os que têm aparecido mais nas águas subterrâneas. A contaminação é muito difícil de detectar, porque nós estamos falando da aplicação de agroquímicos em uma grande área, e, portanto, isso é uma dificuldade, porque um sistema de monitoramento que consiga abarcar uma grande área é muito mais difícil do que você analisar uma fonte específica, por exemplo, uma indústria, um lixão, um aterro, porque lá a situação é muito, muito específica e você tem uma alta densidade de poços. Quando você tem hectares e hectares de uma pluma, é muito difícil você identificar onde tem. A contaminação, ela não assim, nesses programas de monitoramento, se vê que chega, vê que existe contaminação de partes do aquífero, mas não é uma coisa tão impactante quanto, por exemplo, contaminações urbanas. As contaminações urbanas têm apresentado muito mais, ele aparece muito mais facilmente. E é maior também em termos de intensidade. Entretanto, saindo um pouco dos agrotóxicos e entrando um pouco nos fertilizantes nitrogenados, aí a coisa é bem diferente. Se você olhar os programas de monitoramento na Inglaterra, no Reino Unido, mesmo no centro-oeste norte-americano, vai ver que fertilizantes inorgânicos, nitrogenados e nutrientes, esse aparece direto. Os meus colegas do Canadá, em lugar onde eu estudei, em Waterloo, o David Rudolph, ele fica um pouco... Ele estranha, ele fala assim, como que vocês não têm contaminação agrícola? Eu falei, vocês não têm nós não temos contaminação agrícola no Brasil, porque nós não sabemos, porque a gente não monitora. Tá? Da maneira que a gente começar a monitorar, a gente vai começar a encontrar, porque eles encontram. Né? Então, o Brasil, com o tipo de agricultura, com a intensidade de utilização de agroquímicos que a gente tem, é impossível que não esteja contaminando. É impossível que não esteja contaminando. Só que a gente não sabe, porque esses programas de monitoramento de extensas áreas, ele, como disse, não é tão simples de fazer. É muito complicado, né? E nós temos uma grande área. O que eu acho nessa ideia, e completando um pouco a minha fala, acho que eu esqueci de falar isso, e acho que o Vieiro, ele toca num ponto, né, da falta de dados e tudo mais, mas eu acho que existe uma questão estratégica uma questão estratégica de água subterrânea é importante, etc, etc. Mas, e aí vocês estão debatendo essas questões de leis e nós vemos a nossa falta completa de informação de várias coisas. Só que, da mesma forma como que eu falei do monitoramento em áreas rurais é uma grande dificuldade, porque é bastante disperso, a fonte é dispersa, eu acho que o Estado precisa estabelecer prioridades. O aquífero, ele deve ser, né? Você tem um aquífero, você tem o Rio Grande do Sul inteiro, vários aquíferos, diferentes aquíferos, o Serra Geral sendo mais usado, etc, etc. Tudo bem, isso já é um ponto de zoneamento. Mas o que vocês têm que identificar, e é uma coisa que a gente briga aqui no Estado de São Paulo, é tentar definir quais são as áreas onde deve existir prioridade. Então, como nós temos recursos limitados, como nós temos recursos financeiros, humanos, etc, etc, bastante limitados, nós devemos, então, estabelecer áreas onde o recurso é hoje ou no futuro mais importante, onde ele está sendo mais impactado. Então, existe exemplos disso dentro de normativas, por exemplo, a ideia de que você deve ter áreas críticas, né? Você estabelecer áreas críticas. Se você olha o México, por exemplo, que é um país extremamente dependente de água subterrânea, eles têm um mapa dos aquíferos superexplotados. Então, nesses aquíferos superexplotados, eles identificaram quais são as áreas, não é o México inteiro, algumas regiões do México que estão mais problemáticas. A mesma coisa, a maior parte da água subterrânea no estado de São Paulo está em ótima qualidade. Tá? Ele não precisa de ter toda a atenção como algumas regiões como São José do Rio Preto, por exemplo, como Ribeirão Preto, que os níveis aquíferos já caem mais de 100 metros. Ou aqui em algumas regiões dentro da cidade de São Paulo, o nível da água está 150 metros mais baixo que o natural. E aí, nitidamente, existe algum tipo de impacto que tem que ser analisado. Nós temos uma área extremamente contaminante na Jurubatuba, inclusive quem quiser analisar, existe um regulamento mais específico
estabelecendo o uso e ocupação e uso da água dentro dessa área, porque mesmo a cidade de São Paulo, mesmo a região metropolitana, nós temos áreas rurais, nós temos áreas verdes, nós temos áreas de ocupação diferenciada e existe áreas industriais ou brownfields, né, que são importantes. Então, essa ideia de que o mapeamento, do reconhecimento da hidrogeologia, o reconhecimento de onde os impactos são maiores e onde existe mais fragilidade do ponto de vista de extração, em termos do ponto de vista de contaminação, ele deve ser feito, porque aí começa a nortear que nessas regiões você tenha melhor cadastramento de poços, por exemplo, que você deva centrar fogo, inclusive, na pressão que você deve fazer em cima dos usuários, entendeu? Porque é mais significativo e é também onde a percepção deles começa a ser maior. Porque, por exemplo, você tem uma indústria. Eu todo ano levava, né? Não levo, mas todo ano levo meus estudantes do curso de hidrogeologia para um campo. No campo ele faz várias coisas, um deles é ver a perfuração de um poço. Quantas vezes o poço que está sendo perfurado naquela indústria, finalmente a gente vai para a indústria. É o segundo, terceiro e quarto poço. Aí você conversando com o gerente da indústria, você pergunta assim, por que vocês estão perfurando esse segundo poço? Uma fábrica de chocolate, que eu tenho certeza a maior parte de vocês já comeu. Ele fala, por que vocês estão perfurando o segundo poço? Ah, porque o poço anterior ficou velho. Eu falei assim, como ficou velho? Ah, é um poço que ficou velho, ele vai ficando velho e vai perdendo vazão. Aí você começa a conversar com o cara e o cara fala que todo mundo no entorno dele tem poço. E todos os poços no entorno dele estão ficando velhos. Ou estão perdendo vazão. Aí você fala, pô, mas o que está acontecendo? O cara, né, essas regiões. Então, por exemplo, se você fala, olha, está acontecendo isso por causa disso, o cara vai ter mais sensibilidade para começar a se mover nessa direção do regulamento das coisas. Então, o que eu quero dizer, voltando inicialmente à questão da contaminação agrícola, é uma área que precisa ser melhor estudada, o comportamento desses contaminantes precisam ser melhor entendidos na área tropical. Eles são um grande risco, efetivamente, porque tem se observado chegar lá. A gente não sabe se é uma questão de tempo ou é uma questão de falta, mas definitivamente é falta de monitoramento. É uma das grandes áreas abertas de conhecimento nosso técnico, tanto da parte de governo quanto da parte até acadêmica, mesmo, né? Entender exatamente o que acontece na área urbana, na área rural. E precisamos ter estudo disso. Mas reforço, o Estado, dentro da proposta de lei, deve estabelecer as áreas prioritárias e atacar essas áreas prioritárias com mais vigor que outras. Tá? Porque, inclusive, para não causar. O sujeito está no meio do nada, tem um poço lá, você entra com um montão de coisa em cima do cara. Pô, o cara vai falar, mas qual que é o. Né? Por que começar com esse cargo e não começar com os lugares onde efetivamente o aquífero está mais sob risco? Acho que respondi um pouco, né? Falei bastante, mas um pouco. Então, rapidamente, Luciano, a questão dos agrotóxicos, de fato, falta monitoramento. Talvez é por isso que o Brasil não identifique a presença de contaminação tão significativa, né, nos aquíferos. Falta monitoramento. São análises caras, né? São análises caras, não são análises baratas, são análises caras. E normalmente se evita isso, né? Se monitoram aqueles parâmetros mais comuns. Eu participei de alguma forma, né, de uma tese de doutorado feita na agronomia, onde um doutorando ele estudou o comportamento de alguns agrotóxicos no solo. Os mais usados, assim, os herbicidas mais usados, os fungicidas mais usados. A conclusão desse estudo, ela foi bem interessante. Ela foi muito interessante pelo seguinte. Ele trabalha com atrazina, com glifosato, com piretroides, essas coisas. A conclusão, o que esse estudo demonstrou? Esses agrotóxicos, todos eles têm um coeficiente de absorção extremamente alto. Então, eles têm muito pouca mobilidade no solo. Então, eles são um problema muito maior de contaminação nas águas superficiais por erosão hídrica de superfície e por assoreamento, por erosão e transporte de partículas do solo contendo esses agrotóxicos absorvidos do que propriamente em solução. Então, a principal região agrícola do Rio Grande do Sul, que é o Planalto, a região do Planalto, de basalto principalmente, onde o solo é espesso, são solos bastante espessos, são latossolos,
argilosos, com 10, 12, 15 metros de espessura. Nesses locais, aparentemente, né, a vulnerabilidade do aquífero para contaminação com agrotóxicos é pequena, com esses agroquímicos, né? Se a gente trabalhar com os agrotóxicos, com os fertilizantes orgânicos, tanto os nitrogenados químicos quanto os orgânicos, né, dejetos animais, a região do oeste de Santa Catarina é uma região que poderia ser muito problemática em termos de contaminação com nitrogênio, nitrato, principalmente nas áreas subterrâneas, pela atividade que tem lá. Lá é uma região de silvicultura intensa, de avinocultura intensa, e o pessoal usa direto os dejetos animais, né, na adubação das lavouras. Lá, a CPRM fez um estudo no início dos anos 2000 e não encontrou contaminação de nitrogênio nas áreas subterrâneas. Provavelmente em função das características pedológicas, que lá são muito similares aqui no Rio Grande do Sul. Lá é planalto também, lá também são basaltos. Né? Agora, falta monitoramento, falta monitoramento. Israel, por exemplo, Israel tem o aquífero costeiro deles, que é um aquífero formado por areias. E lá eles praticaram a agricultura irrigada por muito tempo utilizando efluentes domésticos. O aquífero inteiro está contaminado, tá? Mas contaminado em altíssimos níveis, né? Então, a contaminação com agroquímicos, com agrotóxicos, com fertilizantes, ela vai depender muito, muito, mas muito mesmo, das características geológicas e pedológicas do aquífero onde está acontecendo a atividade agrícola. E aí entra a questão de prioridades. Bom, nós vamos monitorar onde? Qual é o setor? Qual é o aquífero que a gente vai monitorar? Vamos monitorar onde tem o risco e onde tem atividade poluidora e onde tem risco, onde tem vulnerabilidade. Então, essa política é o Estado precisa fazer. Oi, tudo bem? Vai, vamos. Obrigado, Vieiro e Irata. A segunda pergunta foi a do Christian, diretamente para o professor Irata. Sabemos que na região dos Grandes Lagos, em décadas passadas, devido à pecuária, houve a contaminação por fezes, urina e antibióticos e tiveram que banir essa prática naqueles locais. O Rio Grande do Sul tem tradição nessa prática e está revisando sua lei, porém pouco se fala neste problema em relação aos aquíferos, especialmente nos pontos de afloramento. Qual a sua opinião e experiência aqui no Brasil? Bom, um pouco acho que foi respondida na pergunta anterior, né, sobre as práticas agrícolas ou as boas práticas. O que eu gostaria de completar, e aí o pessoal do grupo que eu trabalhei na Universidade de Waterloo, sobretudo Dave Rudolph, ele foi um dos responsáveis para participar na província de Ontário, né, porque lá também a ideia de que os recursos estão centrados em províncias, né? A província de Ontário estabeleceu um manual de boas práticas na questão agrícola, né? E eles notam que se você tiver boas práticas agrícolas, né? Por exemplo, lá uma das coisas que me chamava muita atenção como um cara de clima tropical era quando se lançava esterco, líquido, manure, né? Quando se lançava isso nutrição de solo. Isso não podia ser feito antes até que a última neve tivesse caído. Por que que acontece isso? Porque se você aplicar hoje, aí cai uma neve, essa neve vai degelar, obviamente, na época da primavera, e vai arrastar esses contaminantes para baixo. E aí contamina, isso é fato. É lógico que o cara vai falar, pô, a brincadeira é quando você vai saber a última vez que vai nevar no Canadá? Porque isso daí é um país que tem 6 meses de inverno, é mais difícil. Às vezes você tem umas neves lá que você não sabe quando vem. Mas de qualquer forma, é claro, essa é uma piada, uma brincadeira, mas a ideia é de que existem boas práticas. E as boas práticas tinham mostrado que existiam reduções importantes de introdução de contaminantes nos aquíferos. Então, e claro, né, as boas práticas têm outras coisas, como melhora da produtividade agrícola, etc, etc. Mas eles começaram a isso é uma boa notícia. Ou seja, é claro, você precisa das áreas agrícolas, você precisa de plantar as coisas, e o estado do Rio Grande do Sul é um estado bastante importante na parcela do PIB, assim como São Paulo, né? Então
É isso, essa é a realidade. O que precisamos são duas coisas, ademais de vulnerabilidades, estabelecimentos de áreas mais vulneráveis, ou onde o recurso hídrico é mais importante, etc., etc., isso tudo, mas também a questão de monitoramentos de áreas, áreas pilotos inicialmente, para você entender melhor. Porque um dos grandes problemas que, se a gente vê as características físico-químicas de absorção, meia-vida, etc., etc., e os estudos mesmo feitos por grandes empresas que trabalham com a aplicação disso em parcelas agrícolas para saber o impacto desses agrotóxicos, eles são feitos muito em solos ideais e não solos de solos da realidade, solos mais arenosos, por exemplo, como são observados na questão de afloramento do Guarani, tá? São solos bem mais arenosos. Então, sobre a questão de que quando você começa a analisar muita coisa de laboratório, né? Você começa a ver que o agrotóxico realmente fica absorvido em muitas coisas. Só que na prática, no dia a dia, na realidade, você vê que os bichos estão chegando nas águas subterrâneas. Eu acho que foi bastante complementar a fala do Vero sobre essa questão da absorção, que isso é uma questão bastante importante. Realmente, isso que dificulta, inclusive, a previsibilidade, né, de que isso está contaminando extensivamente os nossos aquíferos. Mas, temos que fazer monitoramento, temos que fazer isso tudo em campo, tá? Porque quando a gente começa a fazer essas coisas, a gente vê que algumas diferenças de práticas são causadoras de contaminação, pelo menos isso tem acontecido na Europa, isso tem acontecido na América do Norte, de forma bastante preocupante. Por isso a questão existe uma luz permanentemente amarela com agrotóxicos e vermelha com fertilizantes, mesmo em solos solos muito férteis, né? Os solos bastante que até propiciaria uma boa absorção de várias coisas, mas tem se observado nutrientes e particularmente entre os nutrientes mais que fósforo é nitrogênio. Só, se me permite, Luciano, só uma questão assim dessa contaminação com produtos agrícolas, né, agrotóxicos. Eu acho assim que áreas que pode ser bastante problemática é a planície costeira do Rio Grande do Sul, onde se pratica o cultivo do arroz. Porque são áreas arenosas, a utilização de agrotóxicos e fertilizantes é muito intensa. Então, aí sim eu vejo assim como uma possibilidade bem grande, né, bem grande, de haver contaminação das águas subterrâneas por tanto fertilizantes quanto agroquímicos. Certo. Próxima pergunta do Carlos Roberto. Nos parece que no estado do Rio Grande do Sul também tem grande dificuldade de realizar o cadastro e legalização dos postos tubulares. Naturalmente, a legalização não é atrativa. Há também vários impedimentos para que não sejam legalizados. Penso que a nova Lei das Águas poderia tratar mais especificamente dessa questão, buscando estimular para que os donos de poços artesianos legalizem seus poços através da outorga. Uma das possibilidades seria baixar o custo para realizar a outorga. Atualmente, custa no mínimo R$ 5.000 por poço. Penso também que o DNH sozinho não conseguirá cadastrar e outorgar os poços tubulares do Estado. Terá que buscar parcerias com quem tem presença capilar nos municípios e prever, através da nova Lei das Águas, consequências para quem não legalizar. Só fazendo um comentário antes da. Isso, na verdade, é mais um comentário do que uma questão, né? Mas o custo da outorga, a realização da outorga no Rio Grande do Sul, isso aí, na verdade, isso é uma questão muito mais de mercado do que do próprio órgão gestor, né? Então, esse valor ali de 5 mil não cabe ao DRH, não cabe à gestão dos recursos hídricos, mas sim uma questão de mercado. Pessoal, os que estão com os microfones ligados, por gentileza, vamos cuidar disso. É uma pessoa, porque o assunto é mais ou menos parecido sempre. Não, do microfone. Pois não, vamos. Posso completar Claro, claro. essa observação, Luciano? Eu acho que a legalidade dos poços, ela tem que se tornar atrativa para o usuário. Ela tem que se tornar atrativa para o usuário. Essa ideia de, como eu coloquei no final da minha apresentação, eu acho que o mecanismo de comando e controle, que é exatamente isso, existir um regulamento de lei
e o Estado fazer cumprir por força, né, porque ele tem essa prerrogativa, é importante que exista, isso tem que existir a lei, tem que existir os regulamentos que tem que ser factível, como vocês todos falam, e é verdadeiro, né, não pode se pensar em coisas dinamarquesas, né, para a situação brasileira, ou para a situação melhor do Rio Grande do Sul, né? Então eu acho que isso daí tem que existir toda a parte da regulação. Mas isso só não é suficiente, como tem mostrado. Falar a verdade, esse lance de que existe poço direitinho, regulamentado, etc, etc, é uma exceção no mundo, não é uma regra. Se você olha a Europa, o nível de poços irregulares na Espanha, na Itália e em Portugal, por exemplo, só para citar três países, que são países pobres, não são países pobres, são países de núcleo central da comunidade econômica europeia, e eles têm muitos poços irregulares. Quando esse poço funciona direito em Holanda, Dinamarca, Alemanha, Inglaterra, etc, etc, etc. Aí funciona bem. Mas nós estamos falando de exceção, quando nós vamos para o mundo em desenvolvimento, mundo pobre, isso é exceção, isso não existe. Eles estão na mesma situação que nós. A América Latina está numa situação muito parecida com nós. Existem núcleos de exceções. Existem núcleos de exceções no Chile, existem núcleos de exceções dentro do México, por exemplo. Ou núcleos de exceções na Costa Rica, mas a Costa Rica é bem pequenininha, lá eles têm um controle melhor. Mas no resto, está tudo no mesmo barco. Se você pergunta para um argentino qual que é o nível de irregularidade dos postos deles, eles vão usar o mesmo número que nós usamos, 70%. É o número deles, é o número do boliviano, é o número de vários, entendeu? Agora, então, tem que existir outros mecanismos que convençam o sujeito de que tem que ser atrativo esse processo. Tem que ser atrativo no sentido, a atratividade disso, quer dizer, os benefícios, isso tem que ficar muito claro. Porque, claro, se não existir benefícios para esse sistema de regulamento, para que regular? Né? Tem que existir um motivo. E eu posso aqui ficar conversando sobre horas, porque é o meu ponto de paixão essa questão dos postos irregulares, né? Ou a tentativa de não regularidade, e vários casos que eu fui passando na vida, até, por exemplo, o dia que o meu condomínio em São Paulo, eu morava em prédio, ele quis perfurar um poço para diminuir a conta d'água. E teve o meu vizinho de porta, ele falou, bom, agora a gente tem que esconder esse poço para não cobrarem da gente o esgoto, para não fazerem nada, para não cobrar. Aí eu comecei a comentar com ele, que falou, não, isso, eu comecei assim, eu não vou fazer isso, eu sou um dos maiores defensores desse negócio nesse estado de São Paulo, de regulamento e outorga e tal. Aí o cara chegou para mim e falou, então qual que é a vantagem que eu vou levar em fazer esse negócio? A gente vai ter que pagar alguém para fazer, que é esse custo que foi falado de 5 mil, aqui em São Paulo tem alguns. As empresas cobram 10 mil, né, que não é o custo da outorga em si, mas é o processo todo e tem esse custo, que vão cobrar. O dia que tiver alguma coisa, vai ser o primeiro a fechar o nosso poço, somos os nossos poços regulados. E aí ele começou a falar um montão de coisa, qual que é a vantagem? Naquela hora eu tive muita dificuldade de responder o cara, exceto falar, é bom para a sociedade, é bom para o recurso. O cara fala, pô, mas está aí. E para mim? E para o nosso prédio, que pagamos uma conta de fortunas, né, de várias coisas, tá? Então, aí a gente começa a falar várias coisas. E só para citar o contraponto disso, aqui na região metropolitana de São Paulo, nós tivemos um problema muito sério de contaminação na região de Jurubatuba, tá? Região de Jurubatuba. E lá tinha um montão de poço irregular, como existe, e clandestino, né? Eles não são só irregulares, são clandestinos. A gente não sabe desses poços. E aí, o que o Estado fez? O Estado notificou todo mundo que ele estava no cadastro de poços, que eles tinham dado, e começou a notificar todo mundo, falando assim, olha, existe um sério problema de contaminação aqui. Então, nós fortemente sugerimos que vocês comecem a fazer um montão de análises, que são esses os contaminantes, e são esse negócio que tem que acontecer. Eu trabalhei, tem uma época aí que eu fiz consultoria, bastante regularidade para uma empresa. É interessante que na hora que estava lá numa das reuniões, ia lá algumas horas por semana, mas deu calho de um sujeito de uma empresa muito importante, uma marca famosa, que tem uma empresa lá, os sujeitos começaram a falar, olha, nós não temos poço, mas se nós tivéssemos um poço, o que a gente devia fazer com esse negócio, entendeu? Aí você fala o seguinte, se o poço fosse legal, ele seria notificado.
Esse é um super serviço que o Estado pode fazer. Então, existem vários outros, e a gente pode falar várias coisas sobre isso, de formas de mostrar que a lei ela é boa, e não é boa só para o coletivo geral, que, obviamente, o sujeito está nessa história, que o usuário também está nessa história, mas também para ele. Tá? Ele vai diminuir o custo da extração de água dele, ele pode ser notificado de problemas de contaminação, ele pode ser notificado de problemas que a região toda está enfrentando, ele pode ajudar no disciplinamento e assim por diante. Então, a lei tem que ser atrativa, tem que se pensar os mecanismos, por isso eu reforço. Comando e controle funciona até um certo nível e tem funcionado Dinamarca, Inglaterra, papapá. Mas ele é seriamente limitante dentro da estrutura aqui, que não tem uma perspectiva de melhora, não existe uma perspectiva de melhora de fiscalização dos postos. Mas aí temos que botar a gente aí nessa história. Empresas pequenas e irregulares, CREA, existe a ART nessa história. Né? Tem que ter responsável técnico, a lei está lá, tem que ter, mas tem que existir também participação deles. As próprias concessionárias de água, elas têm muito interesse na identificação de postos irregulares para cobrança de esgoto, por exemplo, para participar do problema. E tem muitas cidades que têm sérios problemas de falta d'água durante a estiagem. Sérios problemas. Por que não usar esse colchão de poços privados, um alto investimento privado, para ajudar na segurança hídrica? E não pensar, ó, quem é responsável pelo abastecimento é só sempre o Estado. Concessionado ou não, mas é só o Estado. Não, tem que pensar um pouco mais amplo, moçada. Porque realmente nós estamos com recursos limitados em vários níveis. E temos que ter ideias boas, temos que sair da caixa desse negócio de comando e controle, temos que avançar nessa questão. E começar a atuar onde? Nas áreas críticas, não tenho dúvida sobre isso. Só um comentáriozinho rápido, Luciano. A questão assim, da irregularidade de poços, os poços irregulares, O problema da contaminação, o problema de saúde pública que isso pode gerar, porque as pessoas podem estar consumindo água absolutamente inadequadas para o consumo humano. Isso não se resume aos parâmetros de contaminação eutrópica. Porto Alegre, por exemplo, nós fizemos um estudo lá em 2002, 2003. Porto Alegre, 40% dos poços. 40% dos poços de Porto Alegre tem problema de flúor, tem excesso de flúor. O flúor não é um contaminante antrópico, ele está no ambiente natural. Toda depressão periférica do Rio Grande do Sul, essa borda da Serra Geral, onde se estende os sedimentos da Bacia do Paraná, que vai desde o Vale do Rio Pardo até São Gabriel, na verdade, até Santana do Livramento, praticamente, tem problemas sérios de flúor nas águas subterrâneas. E tem problemas sérios de saúde nessas regiões por causa do flúor. O poço irregular, ele não tem controle de qualidade. A pessoa que constrói um poço, normalmente não faz análise, não acompanha a qualidade da água, não monitora, não faz uma análise sequer. E, por vezes, passa a vida toda consumindo água que faz mal para ela, que é uma água que não é potável. Então, esse tipo de informação, ele tem que ser levado de uma forma muito clara, que as pessoas, ao estarem utilizando um poço não regular, sem controle de qualidade da água, elas podem, na verdade, estar consumindo uma água que vai prejudicar a saúde delas, prejudicar a saúde da comunidade como um todo. Poços de abastecimento comunitário na região do Vale do Rio Pardo, região de São Gabriel, região dos municípios dos arredores de São Gabriel, com 7, 8, 6 miligramas por litro de flúor. Então, isso tem que ser muito, tem que ser bem, isso tem que ser divulgado. A sociedade precisa saber disso. E regularizar o poço é mais do que atender a legislação, é mais do que atender uma exigência legal, mas é também cuidar da saúde das pessoas que estão consumindo esse produto. E aí entra, como o Uriato falou, a questão do profissional técnico. Né? A empresa tem que ter registro e o profissional que estiver trabalhando com isso, ele tem que levar esse tipo de informação. Ele tem que dar essa informação, ele tem que informar e formar as pessoas quanto a isso. Né? Vera e Luciano, deixa eu só fazer uma complementação à fala dele, que acho que foi em cima do ponto. Uma das coisas que eu acho que o usuário da água estudante tem que saber que a água pode ser ou não potável, isso varia no tempo.
Portanto, uma análise química não é suficiente. E ela pode, muitas vezes, ter contaminantes que o cara não tem a mínima percepção dessa do ponto de vista olfativo, do ponto de vista Perfeito. de coisa. Então, isso é uma questão importante. A segunda coisa é que, em relação às análises químicas, existem contaminantes prioritários em água subterrânea que não são comuns em água superficial. Então, se você pega um laboratório comum que pega água superficial, bons laboratórios de águas superficiais, que estão acostumados com água de superfície, ele vai se preocupar com uma sequência de indicadores que para eles são muito mais importantes para água superficial, mas que não são para água subterrânea. Um exemplo: solventes clorados. Solventes clorados são muito persistentes em água subterrânea, são cancerígenos a partes por bilhão, são muito, mas são voláteis. Eles são voláteis. Então, em rio, ele tem um problema, ele se volatiliza, porque é um corpo de água aberto, quanto mais corredeira, não sei o que lá. Ele é um produto não muito persistente em água subterrânea. Depois, muitos deles são fotodegradáveis, mas em água subterrânea não. Tricloroetileno, esses bichos, eles são muito persistentes em água subterrânea. E os laboratórios muitas vezes fazem: ah, não, mas nem pensam nesses contaminantes. Pensam em DBOs e outras coisas, coliforme, papapá, termoscolerante. Então, existe. Isso é uma questão de informação. Mas o que eu quero dizer, eu poderia ir além, não sei se vai ser. É um pouco ousado, mas eu acho que esse é o fórum para essa discussão. Uma das coisas que existe muito, que o Estado pode fazer a baixo custo, e eu acho que é um forte negócio, inclusive usando o dinheiro das cobranças de água, de bacia, etc., etc., porque isso está dentro da gestão, isso está inclusive dentro da lei, é fazer um programa muito bom de informação, não de comunicação, mas de você falar o seguinte: olha, você é usuário de água subterrânea? Você tem poço na sua casa, na sua fazenda, né? Isso não é proibido, desde que pá, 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 aconteça tal coisa. Não é proibido, definitivamente não é proibido, todo mundo tem direito. Segundo a nova lei, o novo marco de saneamento, somente unidades unifamiliares não poderiam ter poço de água subterrânea, mesmo com rede de água pública. Mas prédios podem ter, agora isso está claro, já não tem mais problema. Não tem mais discussão jurídica sobre isso. Agora, o que pode acontecer é o seguinte: é o Estado fornecer serviços em relação àquilo lá. Porque muitos usuários, e eu tenho uma caixa de mensagem que é assim: dúvidas de usuário. Porque eles me perguntam sempre a mesma coisa: a água minha é potável? Vocês da USP fazem análise química para o meu poço? Não sei o que lá. Existe uma carência tremenda desse tipo de informação. Então, se vocês, dentro do governo do Estado, fizessem um serviço de 0800, um serviço de utilização de internet para perguntas e trabalhar com isso, mostrando as várias outras características necessárias dentro desse sistema. Por exemplo, eles precisam locar o poço. Então, se ele loca o poço, dá o um endereço, você loca o poço. Aí vocês acessam um sistema, por exemplo, de fontes potenciais de contaminação do estado do Rio Grande do Sul, como nós temos aqui, 5 mil áreas contaminadas, tal. Tá? Aí você coloca lá no sistema no seu coisa. Ele vai cruzar e falar: ó, esse usuário está a 100 metros de um posto de gasolina que vazou e está com processo. Então você consegue chegar para o cara e falar assim: olha, você tem que fazer análise química, inclusive BTX, papapá, hidrocarbonetos, etc., etc., porque dentro de um raio, você não vai dizer quem é o fulano, mas dentro do raio de 100 metros, você está com tal situação. Esse tipo de serviço é um serviço que o usuário precisa. Mas não é aquele lance de falar: não, a água subterrânea tem que ser potável. Não, isso tudo bem. O lance é o seguinte: você interage ele com o teu sistema. E não custa caro esse sistema. Não custa caro esse sistema. Ele é fácil de fazer. E aí o que acontece? Você vai ter um cara que ele não é simplesmente um usuário de água subterrânea que vai ter o poço legalizado. Não, ele vai ser um defensor do sistema. Porque ele vai ver que o dinheiro dele está servindo para alguma coisa, ele está vendo o Estado assisti-lo nessa questão. E não é difícil, não é caro fazer um negócio desse. Nós pensamos um sistema desse aqui para a bacia do Tietê. O problema é que não vingou, mas a gente pensou. Que, inclusive, interessantemente, tinha o mesmo nome do programa de vocês, chamado Poço Legal. Chamava Poço Legal. Foi pensado numa mesa entre três pessoas: um cara do DAE, o Flávio Bart, que saudoso Flávio Bart. Estava eu, e a gente estava conversando, e surgiu Poço Legal. Ele falou: ah, Poço Legal, era esse nome, né? E aí, o que que aconteceu? Nessa história toda, né, surgiu esse negócio: ah, a gente precisa procurar serviços de atrativo do Estado. E eu acho que isso, sem abrir mão da fiscalização, sem abrir mão das pressões em cima dos órgãos reguladores, sem abrir mão de todas essas coisas, mas
participar é o usuário desse processo. O cara tem muito a ganhar com a legalização dos postos. Tem muito a ganhar. Né? E a gente tem que deixar isso claro. A gente tem que deixar isso claro. É, existe uma lista de coisas que é vantajoso para o fulano estar nesse sistema. Tem custo? Algumas coisas têm custo. Outras coisas não têm custo. As outras coisas são muito baratas. Entendeu? Eu acho que a linha de acabar, de quebrar a perna da irregularidade dos postos, passa também por isso. Também por isso. Tá? Sou super a favor do fortalecimento do sistema de Estado. Se nós concedemos, a gente tem que fiscalizar. Sou super a favor disso. Mas eu acho que essa parte de comunicação é muito importante. E prestação de serviços. Perfeito. Bom, temos a Flávia, ela questionou o seguinte, nossa colega Flávia. Inclusive, a Flávia é a grande mentora, é a coordenadora do PRP, do Programa de Regularização de Postos, nossa. Legal. Parabéns a Flávia, parabéns a todos os geólogos aí que estão atuando também dentro do Departamento de Recursos Hídricos para que esse programa tenha sucesso. Bom, a questão da Flávia é a seguinte, o senhor acha que estabelecer uma vazão máxima outorgável pode ser uma ferramenta para o controle da explotação? Assim como na água superficial temos a Q90, não seria interessante termos uma, entre aspas, Q90 da água subterrânea? A minha resposta a isso, a água subterrânea tem um limite de extração. Ela tem, o aquífero tem um limite de extração. Entretanto, ao contrário de água superficial, que o armazenamento é muito pequeno, o aquífero tem um gigantesco armazenamento. Né? Então, só para ficar no lugar comum, 98% da água doce líquida do planeta é água subterrânea. Então, o que é isso? Não representa vazão. A água subterrânea no mundo todo, se você tirar um retrato, você vê que 98% está dentro dos aquíferos e somente 1% está em rios, lagos, etc, etc. Então, você tirar um retrato. Mas se você filmar o ciclo hidrológico, você vai ver que a água subterrânea representa, na dinâmica de fluxos, 30%. 30%. A dinâmica grande de água, 30%, 40%. A dinâmica grande de água é fluxos de água. Né? Então, tem isso. Mas isso é uma característica de água subterrânea. Ela tem um super armazenamento. Então, na hora que você estabelece Q710, tá? É, ou Q95, aqui em São Paulo o pessoal gosta de Q710, mas o Q95, você tem uma visão muito curta no tempo e você esquece uma característica que o aquífero, não esquece, mas não considera uma característica que o aquífero tem de armazenamento. Ele tem um armazenamento tão grande que ele pode ficar, tem experiência de décadas, que ele está sendo extraído mais do que a recarga, os níveis vão caindo, paulatinamente estão caindo, então você vai ver que esse aquífero um dia acaba, está caindo, mas eles estão usando isso dentro de uma forma planejada. Isso é gestão planejada de extração. E isso é possível fazer. Eu não falaria décadas, mas eu falaria plurianualmente. Então, se você permitir extrações muito maiores do que a recarga em tempos curtos, inclusive mais do que um ano hidrogeológico, por exemplo, você está fazendo o quê? Você está usando água subterrânea, o armazenamento da água subterrânea, que é um grande diferencial e grande resiliência da água subterrânea, né, nesse contexto. Mas voltando à preocupação de vocês, que são os outorgantes, isso é óbvio, é claro que a água subterrânea tem um limite, que se o aquífero é livre, está baseado na recarga dele a longo período. Então você tem a recarga, e a recarga é muito dinâmica, né, mas tem a recarga estabelecida e você pode extrair uma parte dessa recarga e uma parte dos serviços ambientais, serviços ecossistêmicos que o aquífero faz, que é descarga, manutenção de fluxo de base, etc, etc. Vegetação, tá? Isso é muito importante. O nível d'água freático, da água subterrânea freática, é que mantém florestas de pé, porque as grandes árvores, na estiagem, buscam água onde? Buscam água no freático. Eles botam raízes e vão atrás disso, por isso que a floresta continua verde mesmo na época de estiagem. Aos águas subterrâneas. E essas grandes árvores propiciam umidade de solo, papapá, e aí vai embora. Mas, de qualquer forma, todos esses serviços têm aí uma vazão. É claro que, então, respondendo isso, eu acho que precisa de um estudo para saber quanto que são esse seu grande balanço no tempo e para você alocar o recurso dentro desse sistema. Então, novamente, o que eu acho é o seguinte, acho que deve existir sistemas mais gerais,
com algum nível de restrição para o Estado e identificação das áreas das bacias mais problemáticas que você tem mais demanda. Tá? E nessas você partir para os estudos e começar a ser um pouco mais restritivo, né? E permitir, permite e analisa com o dado. Porque uma outra coisa também, porque é muito comum acontecer isso no mundo todo, tá? Trabalhei, 10 anos no Banco Mundial, a gente conhece um montão de casos. Eu tenho uma coisa que eu falo assim, que é uma figura que eu gosto de usar. Água subterrânea não é a louça preciosa da avó. Eu sei que algumas famílias, né, tem a avó, não era o caso da minha, a minha era uma japonesa, não tinha essas coisas, mas tinha, e era pobre, né, então não tinha, mas tem muitas famílias que falam assim, não, existe a louça da avó, que é aquela louça bonita, que trouxe, sei lá, papapá, tem a louça histórica da avó. E o cara fala, não vamos comer com a louça da avó, porque ela é intocável. Água subterrânea não é intocável, não é louça da avó. A gente não precisa preservar nesse sentido de eternalizá-la sem uso. A água tem que servir, essa é a questão. O que ela tem que ser sustentável, mas a gente tem que usar. Agora, a gente não conhece a água subterrânea se não perfura. Porque você tem um aquífero, ninguém usa, você não sabe quanto água tem lá dentro. Só tem um jeito de saber, é perfurar poço, medir nível, ver a geoquímica para ver se não tem flúor, para ver papapá. Só perfurando o poço, não tem jeito. Então, se você restringir, falando, não vamos mexer na água subterrânea, é um sério problema, porque a gente não conhece. Então, você faz o quê? Você outorga, pede monitoramento se a área é mais crítica, revisa a outorga nos tempos, coisa, e avisa o cliente, você avisa o usuário. Fala assim, olha, é uma área crítica, é o estado dividido em áreas mais críticas, menos críticas e sem problemas. Você fala assim, olha, aqui a outorga é mais livre. Aqui a outorga, fala, tudo bem, você quer água subterrânea? Tenha, só que tem o seguinte, aqui é uma área de estresse, e eu vou conceder a outorga dessa vez, mas na renovação da outorga, pode ser que você não ganhe, você está ciente disso, porque as pressões dentro dessa bacia, ou parte da bacia, é bastante alta. Então, essa conversa e esses dados vão permitindo o quê? O monitoramento que a pessoa vai entregando, você vai entendendo o que está acontecendo, conhece melhor a situação de estresse e vai permitindo da maneira que pode. Porque do contrário, o que você tem? Se você não trabalha desse jeito, o que você tem? Poço ilegal. Porque o poço ilegal, ele surge, ou desculpe a palavra para os juristas, né? Não é ilegal, mas o poço irregular, não é bem uma ilegalidade, né? Uma irregularidade, o poço irregular, ele surge da dificuldade de ter a água subterrânea. Porque ou outorga é muito difícil, papapá, não sei o que, é custosa, é temporalmente problemática, desconhecimento, não serventia, é aí que surge. Então, se você fecha um negócio, você pega, abre outra porteira, né, dos poços irregulares. Então, esse mecanismo tem que ser muito bem entendido e passa por comunicação social e passa por programas de incentivo e programas de envolvimento de usuários. Porque são milhares, aliás, são milhões de poços que nós temos no país, né? Não é pegar um barco e você ver todas as captações da bacia. Não dá para fazer isso. Se o cara não se envolver nessa, e a experiência na Ásia, a experiência mesmo na Espanha, né? Os clubes de água, papapá, é onde funciona. Essas coisas têm que ser junto com comando e controle. Flávia, se você quiser depois a gente conversar mais sobre isso, tem umas coisas que a gente poderia, se tivesse interesse. Muito obrigada, professor Hirata, pela resposta. Adorei a comparação com a louça da avó. E com certeza, se o senhor me permitir, eu vou entrar em contato sim, com o senhor. Muito obrigada. Por favor. Aí, parabéns pelo programa. Acho ultra legal. Ah, obrigada, e também não sou só eu, né, Luciano, é toda a equipe da DIOT que esteve envolvida nisso, né, e a gente está bem feliz mesmo, que é um programa que vai ajudar bastante aí nessa gestão. Eu acho que esse é o caminho, o Luciano me copiou o link, né, ontem ele me copiou o link, aí eu abri, vi um pouco para entender um pouco isso daí, eu achei bem legal, achei que, putz, esse é o caminho, acho que esse é o... Tem... Esse é um dos caminhos, né? Um dos pontos que ajuda o caminho, né? O caminho tem várias possibilidades para melhorar a via aí.
Excelente. Bom, nós vamos já nos encaminhar para o final, então, do nosso encontro de hoje. Não acredito que nós temos muitas perguntas ainda. Eu até vou pedir para os palestrantes que a autorização para passar essas perguntas por e-mail para vocês, se puder, vocês respondam e assim vocês nos encaminham que a gente repassa para todos os inscritos. Pode ser? Se a gente conseguir. Se a gente conseguir, mas pode sim, pode passar sim. Claro. Pode passar. Então, eu acho que, pegando um pouco a fala da Flávia, eu acho que esse canal de comunicação entre o DRH, o próprio IPH também, a URGS, né, no Departamento de Ciências e a própria USP, agora eu acho que nós temos tudo para ter um caminho mais fluido agora de comunicação. E eu acho que pode render bons frutos a nível de gestão aqui do estado, não só do Rio Grande do Sul, né, mas nessa troca de experiências aí que estamos tentando construir. Bom, eu passo a palavra para o Paim para fazer o encerramento. Obrigado, Luciano. É um encerramento bem rápido, né? Já estamos com 2 horas e quase 3 horas de evento. Pois é, acho que ficou claro, Irata e Dinheiro, ficou claro para vocês, né, o estágio, né, o momento que o Rio Grande vive hoje, tanto em relação ao assunto específico de água subterrânea, né, envolvendo aí, no nosso caso, as questões de quantidade, mas como a pergunta talvez que demorou, vocês levaram mais tempo conversando, é exatamente a questão de contaminação. Acrescenta-se a isso essa discussão da inserção de água subterrânea no processo de modernização da lei. Eu acho que ficou claro para todos nós que estamos assistindo que pouco ou quase nada, ou nada, se precisa mexer na legislação propriamente dita em relação à água subterrânea. O que nós precisamos de verdade, e aí vocês deram várias dicas, né? O que nós precisamos de verdade é o pós-lei, né? Que foi esse pós-lei que eu falei no início, que foi bastante maltratado pelos gaúchos ao longo desses anos todos. E agora estão aí, sob o comando aí da Flávia, tentando recuperar o tempo perdido. Então, essa é a ideia, né? Me parece que a fala geral de vocês, o final da fala do Vieira foi perfeito, sim, né? Deixou claro. A exposição tua, Irata, também. Eu agradeço muito a vocês. Aprendemos todos um bocado e me parece que ficou muito muito tranquilo, sim. Onde é que entra nesse processo de discussão de modernização da 10.350, onde é que entra a água subterrânea? Mas o que ficou mais interessante é o pós, né? O que é que se pode? Né? Quais são as possibilidades de regramento posterior para que esse assunto não volte para debaixo da mesa ou para debaixo da terra? Muito obrigado. Mais uma vez, obrigado, Luciano. A Carmen, não sei se ainda está presente, e o Gabriel, que conseguem que os nossos eventos se mantenham com a qualidade que eles vêm tendo. Obrigado a todos que estiveram presentes. São quase meio-dia, está na hora de fazer o arroz, que nem eu sempre brinco. Tchau, pessoal. Valeu, tchau, Paim. Obrigado. Tchau, Irata. Tchau, Luciano. Falou, tchau, tchau Até para logo, vocês até com todos. todos. Bom trabalho a todos. Paim, Luciano, Obrigado. e Flávia, vamos continuar em contato. Ou qualquer um de vocês. Tchau, tchau. Bela apresentação, Irata. Um grande Falou, abraço. tchau. Certeza. Tchau, professor. Ah, eu deixei no papo, eu sei que vai perder isso, mas está lá o link de um dos livros nossos, que acho que é legal, se vocês quiserem baixar, está lá. Mas de qualquer coisa, entrando no CEPAS, ou colocando livro, CEPAS, Água Subterrânea, Trata Brasil, vai aparecer no site do Instituto de Geociências da USP. Então, vocês podem A baixar. gente consegue fazer o download aqui do bate-papo e aí a gente cola pro pessoal por e-mail o link ali para todo mundo ter acesso também. Tá, Muito beleza. obrigado mais uma vez a todos.
aos participantes, especialmente aos palestrantes, que nos brindaram com essa grandiosa, na minha opinião, grandiosa apresentação sobre a gestão das águas subterrâneas, né? Aquilo que a gente pode melhorar, aquilo que a gente pode avançar, né? Quais são os nossos desafios que estão aí pela frente. E como um panorama geral, assim, né, da impressão que eu tive, é que realmente a gente não, não nós enquanto, falando agora enquanto Estado, enquanto DRH, né, servidor do DRH, opinião particular minha, a gente não consegue fazer gestão se não tiver o público junto, né, se não tiver o usuário junto. A gestão ela não é só para o órgão gestor, ela é para o usuário. E muito mais para o usuário, na minha opinião, do que para o próprio órgão gestor. Então, sem dúvida, a gente tem que ter esse envolvimento maior. Eu sempre falo nas nossas reuniões dentro do técnicas ali dentro do DRH que o nosso principal erro, na minha opinião, é a falta de comunicação. Se o, por exemplo, se o senhor lá do interior do Rio Grande do Sul, onde não tem acesso à água, faz um poço e não regulariza, é porque nós estamos pecando porque a gente não está conseguindo chegar lá na ponta, lá naquele senhor, porque nós não estamos fa sabendo falar o idioma dele. E chegar para ele e falar: olha, senhor, você tem que fazer a regularização do seu poço. Seu poço está dispensado de outorga, por exemplo. Só entra com um encaminhamento para nós e estará tudo regularizado. Então, eu acho que comunicação é outro grande pilar que a gente também tem que se valer. E educação ambiental também. Eu sou um grande fã de educação ambiental, acho que nós vamos conseguir, sim, mudar muito da nossa percepção, não só em relação às águas subterrâneas, trazê-la para cima da mesa, mas as principais questões que envolvem os recursos hídricos e as questões ambientais de modo geral, e sociais também, com a educação ambiental. Então, mais uma vez, eu agradeço muito a presença de todos. Desejo um ótimo final de semana a todo mundo. Se cuidem, né? Espero vê-los novamente na sexta-feira. A gente vai ter uma breve pausa, não vamos ter nenhum encontro na quarta, mas sexta-feira que vem estaremos de volta para falar sobre as agências delegatárias, os casos de sucesso e os casos de fracasso que aconteceram. E espero vê-los todos com muita saúde e com muita disposição para um amplo e qualificado debate. Muito obrigado a todos. Até lá, até a próxima. Tchau, tchau. Obrigado a todos. Tchau, tchau, tchau.